partidas, tendo o melhor ataque e a segunda melhor defesa. O time está com 8 pontos de vantagem para o Ituano, segundo colocado do Grupo A. Uma vitória pode deixar encaminhada a vaga para a próxima fase, algo que não ocorre desde 2020. O treinador tem mantido a base da equipe neste Paulistão. Ele realiza alterações somente em casos de necessidade, como por lesão ou desgaste físico. A tendência é de que o Peixe entre em campo com a mesma escalação que enfrentou o Guarani, exceção ao centroavante Júlio Furque, poupado por conta de dores no adutor direito. Juliano, em recuperação de uma lesão muscular na panturrilha esquerda, segue fora do time. Outro desfalque é o lateral esquerdo Kevson, que sofreu duas lesões no joelho esquerdo contra o Guarani e precisará passar por cirurgia, Jarbas. Outro lado é o Corinthians, Claudinho. Então, Jarbas, a principal expectativa no Timão é pela estreia do meia Rodrigo Garro. Depois de um mês treinando no clube, mas sem poder atuar, o argentino finalmente teve sua documentação regularizada e foi inscrito no Campeonato Paulista. Outra provável novidade no Corinthians é o retorno de Caetano na zaga, no lugar de Raul Gustavo. O jogador cumpriu suspensão na rodada passada por cartão vermelho. O Corinthians vive situação oposta. A equipe vem de 4 derrotas seguidas e está na zona de rebaixamento do Campeonato Paulista, ocupando o penúltimo lugar na classificação geral. O mau momento culminou com a demissão do técnico Mano Menezes na última segunda-feira. Assim, o auxiliar Thiago Kozlowski comandará a equipe no clássico de hoje, Jarbas. Muito bem, Cláudio Rodrigues, trazendo aqui os principais destaques desta jornada. Agora é hora de opinião na parceria Rádio Futebol e Rádio CWB News. A rádio do Capitão Hidalgo, vem aí a opinião dele. Vem aí, amigo torcedor, o nosso pentacampeão paranaense. Agora a opinião. Abraço, Jarbas. Olá, meus amigos em todo o Brasil, meus respeitos. Olha aí, Rádio Futebol espalhando o som para todo o Brasil, para este clássico. Já foi considerado um dos grandes clássicos. Hoje, na verdade, vivendo um outro panorama, o Santos já definido numa Série B dessa temporada, caiu para a Série B, mercê de os últimos anos estar sempre com problemas, não se acertou, principalmente na última administração, e o Santos, através de Marcelo Teixeira, está trazendo os jogadores e que nós já estamos vendo. A mentalidade diferente do Santos, que está liderando o seu grupo em pouco tempo nesse Campeonato Paulista, que é muito difícil, através do retorno do Carille, que conhece muito bem o futebol paulista. E aí o Marcelo já começou a contratar, trouxeram jogadores experientes, enfim, há uma ideia em conjunto. A diretoria e a parte coletiva, eu digo o esquema de futebol, acertando principalmente jogadores para não ter problemas aí mais à frente. Santos vai lutar com todas as forças para retornar à Série A. Eu até acredito pelas contratações e o Santos não vai parar nisso. Joga hoje contra o Corinthians, o Santos hoje numa melhor situação. Veja o que é o futebol, o Corinthians lutou para não cair, não caiu ano passado. Santos, mesmo que tenha tentado, caiu para a Série B. Em pouco tempo, o Santos lidera o seu grupo e o Corinthians quase que nas últimas posições. Já mostra o quadro, desenhei esse início para os senhores, de que esse é um momento difícil. Vai jogar uma partida em que eu já digo aos senhores que o Santos, pelos jogadores que tem escalados, vai dificultar a vida do Corinthians. O Corinthians já perdeu 4 de 5 jogos, claro, um dia vai recuperar, mas vai recuperar como? Chegando agora numa mistura de orientação técnica. O Antônio Oliveira, bem pouco aqui no Rádio Futebol, todo o Brasil, ficou ouvindo que foi contratado então pelo Corinthians. Eu conheço, Antônio Oliveira chegou aqui para treinar o Atlético, mas não deu certo, sabe? Não deu certo, nem todos os portugueses também chegam e mandam, né? Ele tentou num clube, olha,
O que o seu Antônio Oliveira chegou num dos clubes mais, você veja, mais planejado. A melhor organização do futebol brasileiro, com bons jogadores, ele não se arrumou. Aí ele deu uma volta e de repente aparece no Curitiba pior ainda. Então esse é o quadro do Corinthians, contratou, não vai trabalhar. E quem vai trabalhar? Chama-se Thiago Kozlowski. O Jarbas já transmitiu alguns jogos do Curitiba ano passado, mas o público ouvinte do Brasil nem sabe esse nome, Thiago Kozlowski, que vai ser o auxiliar do Antônio Oliveira a partir da outra semana, e ele vai atender ao pedido da direção, vai dirigir o time contra a equipe do Santos. Thiago Kozlowski foi o último técnico do Curitiba que caiu para a Série B, é só isso, entenderam? O Atlético, o Corinthians está trazendo, eles não procuram saber. Liga para os lugares aí. Como é que vocês acham? Ligasse para mim, eu até diria com toda a realidade, você não faça isso. Põe alguém aí e contrate um experiente. O Corinthians não pode trazer técnico sem experiência. Mas vamos lá. O jogo é hoje na Vila Belmiro. Santos para mim é o favorito. É o que eu espero. Vamos ver se acompanhamos uma grande partida, Jarbas. Muito bem, capitão Hidalgo, dando a sua palhinha de entrada aqui na abertura da nossa jornada esportiva. Para Corinthians e Santos, Santos e Corinthians, está chegando também ele, Hélio Claudino. Boa noite, Jarbas Duarte, boa noite, meus amigos do Brasil. Boa noite, companheiro, capitão Hidalgo e também o Walter Correia. Hoje acredito num show na Vila Belmiro, sim. Um show de técnica, um show de escalação para superar o adversário, um show de competência de um lado e incompetência do outro, e um show de futebol praticado com alma e com dedicação para voltar a ser o grande time como sempre fora no Campeonato Brasileiro e em termos nacionais. Estou falando do clássico Santos e Corinthians. O mando pertence ao time do Peixe, o Peixe que é líder até então absoluto do Campeonato Paulista da Soma Geral, líder do seu grupo, busca uma posição alicerçada entre os seus torcedores e, consequentemente, vai buscar uma vitória contra o Corinthians, todo estrembelhado, anarquizado, sem comando, sem presidência, sem diretoria e, acima de tudo, sem dinheiro em caixa. O Thiago será o treinador, o Thiago Kozlowski, que é treinador do Sub-17 do Corinthians, vai comandar do banco o timão essa noite na Vila Belmiro. Aí você pergunta, e treinador oficial para o Corinthians? Já disseram que acertaram com o Antônio Pereira, que é treinador da equipe do Cuiabá. Não sei, porque até agora o contrato não foi assinado. E no Corinthians, mesmo com assinatura, a gente não deve acreditar. Então, somente quando o Pereira assumir o comando técnico da equipe corintiana. Estão dizendo, inclusive, que ele estaria nos camarotes da Vila Belmiro vendo o seu novo time. Mas o Corinthians, pelo que eu vejo aqui, é o mesmo Corinthians que perdeu para o Novo Horizontino, com exceção de um jogador, que é o lateral esquerdo que vai entrar, que vai estrear na equipe corintiana. Então, qual é a verdade? Esse tal de Garro, ele vai jogar, tem 27 anos, está treinando há mais de um mês no Corinthians, não teve situação regularizada e agora sim, já regularizaram, já pagaram o que tinha que pagar e ele está escalado para o jogo dessa noite contra a equipe do Santos. Pelo que eu vejo no papel, o Santos terá o mesmo time, olha aí, Cássio, Fagner, Félix, Caetano, que já havia sido expulso contra a equipe do Novo Horizontino, e Hugo na lateral esquerda. Ranieri, que pertencia à equipe do Cuiabá, Maicon e Garro, esse estreando que eu já falei. Wesley vai voltar como titular, já não deveria ter sido banco nos jogos passados. Romero, que é seu artilheiro, e o Pedro Raul, que jogou um pouco no jogo passado, mas que não fez nenhum gol. No time do Santos também não tem nada de novidade. João Paulo, que é um belo goleiro, Rainer, lateral pela direita, Gil, que vai mostrar ao Corinthians que não deveria ter sido mandado embora, Joaquim, outro excelente zagueiro,
e Aderlan na lateral esquerda. O meio de campo tem então João Schmidt, o Pituca, tem o William Bigode, e lá na frente a presença do Otero, que em todos os jogos que entra faz gols. Tem o Juani e o Guilherme, que é bastante rodado no futebol. Então, a arbitragem será do Flávio Rodrigues de Souza, que é, claro, da Federação Paulista de Futebol. Olha, seu Jarbas Duarte, acho que você vai gritar muitos gols hoje, prepara essa garganta. Opa. Porque o jogo não será 0-0, não. O jogo será com vários gols e acredito eu que o time do Santos será o vitorioso, viu, Jarbas? Vamos sim, vamos torcer para um grande jogo, querido Hélio Claudino. Agora aquela passadinha no nosso plantão interativo. Walter Corrêa está chegando direto de Manaus, na nossa parceria Rádio Futebol e Web Cop News. Está chegando o nosso plantão interativo. Boa noite, Jarbas Duarte. Sexta rodada do Campeonato Paulista. Já tem um jogo em andamento. Estamos no primeiro tempo, de Ponte Preta 1, Botafogo de Ribeirão Preto 0. Esse jogo acontece lá na cidade de Ribeirão Preto. Teremos ainda, daqui a pouco, Novo Horizonte e Bragantino, São Bernardo e Portuguesa e São Paulo e Água Santa. Amanhã, o Mirassol joga com o Santo André, o Palmeiras pega o Ituano e o Guarani pega a Internacional de Limeira. Rede FPI, com o comando da Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Estamos juntos, vamos nessa. Vamos nessa, Valtinho. Vou aqui para o primeiro intervalo e volto já já para escalar os times. Santos e Corinthians, jogo na Vila, Campeonato Paulista, segundo um minutinho aí. Chegou a hora. Muito bem, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então, é só teclar. www.radios.com.br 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 O mundo das rádios na tela do seu computador. Vai no Sem Parar? Chega de débito e crédito para abastecer. Experimente o melhor jeito de pagar no posto. Quem tem, não vive sem. Sem Parar. Você conhece tudo que PagBank tem? Eu conheço as maquininhas com taxa zero que eu recebo dinheiro na hora. Eu conheço a Conta Rendeira, que rende mais sem eu fazer nada. Eu conheço porque aceita crédito, débito, Pix e alimentação. Eu conheço porque tem cartão de débito e crédito grátis sem análise. Eu conheço porque eu invisto no CDB, que rende mais que a poupança. Tudo isso agora tem um nome só. PagBank. PagBank, o banco completo. Aposte nos seus esportes favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Desde nossa fundação, em 1987, a Cabomar Rostieri vem se aprimorando para atender às mais altas exigências do mercado. Se destaca, pois conta com uma equipe que atende de forma personalizada e rápida cada desafio a nós confiar. Temos os menores prazos de entrega do mercado, tendo a maior parte dos produtos à pronta entrega. Todos os setores trabalham como um verdadeiro time vencedor, onde cada profissional em sua respectiva função está 100% capacitado, recebendo constantes atualizações com um único foco: superar sempre as expectativas e total satisfação de cada cliente.
A Cabomac Forestieri sempre está lançando novos produtos. Fique por dentro de cada item que a Cabomac Forestieri desenvolve acessando www.cabomac.com.br. Solicite o contato de nossos vendedores, consultores e seja mais um cliente com total satisfação alcançada. Não mude de sintonia. Aqui toca. Lux Color tem uma linha completa de tintas e oferece somente produtos premium. É campeã em rendimento e cobertura e dá de goleada quando o assunto é durabilidade. Lux Color tem uma linha completa de produtos premium e super premium. É um time que só tem craque e só ganha de goleada. Você pinta mais com menos tinta e ainda embeleza e protege superfícies e ainda tem aquele suave perfume. Lux Color, a tinta da pintura inteligente. Jarbas Duarte está chegando aí, uma salva de palmas para o Jarbas Duarte, o maior locutor esportivo do Brasil. Virtus.ag, especializada em desenvolvimento de apps. Acreditamos que o futuro é hoje e quanto antes sua empresa fizer parte dele, mais à frente estará de seus concorrentes. Faça igual ao app Rádio Futebol. Japas Duarte, o melhor gol está aqui. Rádio Futebol ao vivo. Pois é, sou eu. Vamos escalar os times. Em nome do Sem Parar, o tag do pedágio, que é o melhor da categoria. Abra todas as cancelas do Brasil com Sem Parar. Alô, fantástica torcida em todo o Brasil. Sou alvinegro da Vila Belmiro. Canta aí, ó. O Santos vive no meu coração. É o motivo de todo o meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mastro é a história de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Ah, isso é verdade, nem todo mundo pode ter. Cláudio Rodrigues, vamos escalar o peixão da Vila Famosa. Anota o peixe aí, Jarbas. João Paulo é o goleiro, camisa número 1. Gil 2. Rainer 3. Aderlan 4. E Joaquim e a dúzia. João Schmidt tem a camisa número 5. Otero 7. Diego Pituca 8. E William Bigode número 9. O ataque com Juani número 10 e Guilherme 11. Técnico Fábio Carilli. Quem é que ficou de fora do peixão da Vila Famosa? Os pendurados são Otero e Joaquim Jarbas. Muito bem, esse é o Santos escalado, definido. Agora vamos pro outro lado. Tá escalado, tá definido o Coringão. Vamos escalar o Corinthians aqui no app da Rádio Futebol e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Em nome do PagBank e PagSeguro, tá escalado o Coringão. Olha lá. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões. Canta aí, ó. Eternamente. Aonde? Dentro dos nossos corações. Lá em cima, lá em cima. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. Tu és orgulho de quem, de quem, de quem? Dos desportistas. Ah, Coringão tá escalado também no estádio urbano Caldeira, no alçapão da Vila Famosa. Vamos também escalar o time do povo aí, Claudinho. Olha o Coringão aí, Jarbas. Cássio é o goleiro e capitão da equipe, camisa número 12. Fagner, 23. Félix Torres, 3. 4, Caetano. E Hugo, 46. Raniele, 14. Maicon, 7. Rodrigo Garro, 16. E Wesley, 36. O ataque com Romero, camisa número 11. E Pedro Raul, número 20. É, e do Coringão
Corinthians, quem é que ficou fora, Claudinho? Estão fora no Timão para o jogo de hoje, Jarbas. Matheus Bidu e Rafael Ramos, que não foram inscritos. Juan Oliveira, cirurgia no joelho. Paulinho, transição para o campo. Diego Palacios, com lesão no joelho esquerdo. E Gustavo Henrique, fazendo reforço muscular. Quem é que está pendurado no Coringão aí, Claudinho? Raul, Gustavo e Romero são os pendurados no Timão, viu, Jarbas? E no Peixe? Os pendurados são Otero e Joaquim, Jarbas. Muito bem. Claudinho, o que é que comanda o apito daqui a pouquinho no Estádio Urbano Caldeira? Árbitro central, senhor Flávio Rodrigues de Souza. Assistentes, Alex Angue Ribeiro e Fabrini Bevilacqua Costa. Quarto árbitro, Lucas Caneto Belotti. E no VAR, Vinícius Furlan. Bem, neste momento vai ser executado o hino nacional brasileiro na Vila. Você vai mandando o seu palpite, vai mandando o seu alô, deixa nome, cidade. Vai ser muito legal saber que você curte aqui a programação da Rádio Futebol, o aplicativo no Brasil. Com letra de Osório Duque Estrada, a música do Francisco Manuel da Silva. Vem aí o hino mais bonito do mundo. Da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, entre o seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil nos homens, um raio vívido. Amor e de esperança, a terra desce. Sem teu famoso céu, risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, é velho, forte, pobre do colosso. Se teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras vilas do Brasil, a pátria amada. Dos filhos desse sol é fã, gente, pátria amada, Brasil. Ah! Que delícia ouvir esse hino nacional brasileiro! É de arrepiar, fala a verdade. E eu aprendi a cantar desde pequenininho, viu? É, tempinho bom. Ali na fila, né, da escola de Cesário Lange, do lado do bebedouro. Que bebedouro, só tinha uma torneira, filho. É. Walter Corrêa, como é que está a classificação desse Paulistão, Valtinho? Santos é o líder com 12 pontos, São Paulo tem 10 ao lado do Palmeiras, Novo Horizontino, Ponte Preta 9, São Bernardo 8 ao lado do Botafogo, Red Bull Bragantino e Água Santa com 7 pontos, são as equipes mais bem classificadas. Me conta como é que está o peixe no Paulistão, Valtinho? Pois é, Jarbas, líder do Grupo A, o Santos tem 12 pontos, tem 5 jogos, 4 vitórias, nenhum empate, apenas uma derrota, 8 gols marcados, 3 gols sofridos, um saldo positivo de 5 gols. Muito bem, tocaram a campanha da rádio aí. E o Corinthians, Odinho? O Alvinegro de Parque São Jorge, mas hoje é de Itaquera, né? O Corinthians é o último colocado do Grupo C. 3 pontos, 5 jogos, 1 vitória, nenhum empate, 4 derrotas, 3 gols marcados, 7 sofridos e um saldo negativo de 4 gols. Muito bem, Walter Corrêa. No plantão interativo do APP da Rádio Futebol, desde os estúdios da Webcop News em Manaus, no Amazonas. Às 7h01, na verdade, agora 7h29, às 7h01 mandei a notificação dizendo que o futebol ao vivo estava entrando no ar para transmitir Corinthians e Santos, Santos e Corinthians. A gente triplicou aquela audiência que estava no finalzinho do programa. Caramba, tá muito legal. Hoje, juntas, na nossa transmissão e na minha arquibancada virtual, as duas torcidas estão juntas. Na Vila, só a do Peixe. Mas aqui, nessa amplitude gigantesca da minha torcida virtual, na arquibancada virtual da Rádio Futebol, elas estão juntas. Alô, Fred! Fred tá dizendo que tá descendo a serra, dá tempo de ver o jogo. Oh, onde é que você tava, filho? Saiu tarde do trabalho, né? Vai chegar atrasado para ver Santos e Corinthians na Vila Famosa. A bola vai rolar dentro de mais alguns instantes, mais um jogo pra gente contar a história, né? É muita história, fala a verdade.
troca treinador, time que contrata jogador, enfim. É isso que vive esse futebol brasileiro, né? É assim que nós vivemos essa emoção. Você com o seu celular ligado aí, tem gente chegando do trabalho, indo pro banheiro, tomando banho, curtindo aqui o aplicativo. Você no caminho de casa. É Ulisses? Ulisses está no metrô, chegando na Praça da Sé e está ouvindo pelo foninho de ouvido, dentro do metrô, embaixo da terra. Você sabia, né, que essas operadoras, elas fizeram um... Como é que chama quando se unem? Um pum? Como é que fala isso aí? Ah, elas se uniram, pô. Né? Fizeram uma união entre elas, a Claro, a Vivo, a Oi e a Tim. Colocaram antena em tudo quanto é... Rapaz, dá para ouvir dentro do metrô. O aplicativo da Rádio Futebol e, claro, todos os outros. O telefone funciona normal lá embaixo. Obrigado, Ulisses, pelo carinho da audiência, cara. Tá sentadinho ali no vagão e curtindo e mandou uma mensagem pra gente. Tá ele e a Karina Vieira, casal corintiano, ligados na transmissão. Diz que em frente à cadeira que ele tá sentado, né? Tem um cara com a camisa do Santos e ele quietinho ali, torcedor do time do Corinthians. Obrigado aos ouvintes que mandam sempre alô pra gente, navegando e curtindo aqui a nossa transmissão esportiva no app mais interativo do Brasil. Obrigado, meu, de coração, viu? De coração. Dados do jogo. Rapaz, tá tudo pronto pro começo do jogo, hein? Tá tudo pronto. Não tem mais espaço, se bem que tem gente chegando ainda na vila, né? Vou zerar o meu cronômetro, amigo torcedor. Santos e Corinthians, você vai virar comigo mais uma página da história do futebol, né? Contando aqui mais uma história da temporada 24, uma história do futebol de São Paulo. A saída é do time do povo. Vai atacar para a esquerda, do gol de entrada da Vila. Tá tudo pronto! Confesso para você que eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Aqui, Web Chapas. Chapas Duarte. Pois é, sou eu tô aqui, ó, com o microfone de esportes da Rádio Futebol, mais uma vez comandando essas emoções junto com o Hidalgo, junto com o Hélio, com o Claudinho, com o Walter e com você que tá aqui sentado na minha arquibancada virtual. Começo do jogo, bola acionada pelo lado esquerdo com o time do Corinthians, desvio aconteceu. Ela vai ficar como falta para o time do Peixe cobrar no comecinho do jogo. Domina o Peixe, além da metade do campo pela direita. Contorna lado direito, vai fazer o levantamento, protestou, desvio aconteceu, bola saiu, vai embora com bola e tudo pela linha de fundo. O Caetano protegeu e o Bigode esperava aí uma falta para cima dele e reclamou. A arbitragem deu apenas o tiro de meta, está apontando a arbitragem. Lux Color, a tinta da pintura inteligente. Pois é, falar em futebol é muito bom, tudo é muito bom, bom até como pintar com Lux Color. Lado direito, movimento último do Corinthians, devia acontecer, agora saiu, linha lateral. Vai ficar para o Peixe cobrando aqui pelo lado direito, campo de defesa. É o Gil que vai para a cobrança. Imagina o Gil olhando a camisa do outro time, quanto tempo de Corinthians, né? Deve ser um negócio meio estranho, né, Hidalgo? O cara do outro lado, ele olha e fala, pera, que time que eu tô aqui, cara? Deve ser meio louco o negócio, né? A jogada vai ficar aqui pelo lado direito, sai da defesa pro ataque, parte pro campo de ataque o time do Peixe, marcação solta, disputou, bola voltou, devolveu, ela fica na velocidade do campo de defesa. Apareceu para cortar de qualquer maneira ali o Fagner, levanta essa bola, empurra para Guilherme, dizia aconteceu do João, vem Peixe, Rainer arrancou, trocou de pé, pode bater daí, vai clarear, fez a finta, deixou curtinho para tentativa pro Pituca. Tá de costas pro gol, Pituca arrumou pra boca do gol, pintou o lançamento na entrada da grande, ela pode bater daí no meio do caminho. Houve o corte da trajetória da bola, foi embora pela linha de fundo do comecinho da partida. Que arrancada espetacular do Peixe no comecinho da partida. Lateral pela direita, Pituca trabalhou de calcanhar, tentou virar, abriu para Aderlan. A Berlan na tentativa ali, o Aderlan, o garro pega, o rebote arranca, o time do Corinthians tira o perigo dali, acelera pela parte de dentro do campo, abre um pouco mais à frente, vem Fagner, distribui a jogada, abre na esquerda, campo de defesa, deixa mais atrás para a chegada de Félix. Félix lança, deixa mais atrás, esse domínio fica com Caetano.
liga lado esquerdo, quem aparece para recuperar na bola é o Hugo, volta a jogar o time do Corinthians, sem o domínio, bota essa bola, depois acertar, consertar, escapa na marcação pelo lado direito, ligação fica de novo para Hugo, volta toda a jogada para o time do Corinthians, o campo de defesa. O Everton mora no bairro Santo Antônio em Manaus. Alô, Everton! Você sabia que o Everton torce pro São Raimundo de Manaus? O que é que você tem do São Raimundo aí pro Everton, hein, Voltinho? O Everton, né, Jarbas? O Amazonas venceu o São Raimundo no estádio Ismael Benigno, 3-0. Teremos daqui a pouco o Princesa Solimões e Operário e tivemos ainda mais um jogo. O Manauara goleou o Unidos de Alvorada 5-0. E vai pro ataque, mais uma vez o time do Corinthians, olha o lançamento, Gil disputa no alto, Maicon cortou, ficou caído o Maicon, ficou caído o árbitro, disse que não houve nada. A sobra vai ficar aqui pela linha lateral, mas o campo de defesa evita a saída de bola o jogador do time do Corinthians, o Caetano. 0-0, só tá começando o jogo e o clima ficou pesadinho aqui, viu? É. O encontrão por trás do jogador do Santos, e aí o que que aconteceu? Jogador do Peixe está caído, uma torcida só, acelera, a pressão é grande na torcida. E rapaz, está caído o Pedro Raul e o Garro. Ficaram caídos ali os dois e tem amarelinho, né? O árbitro vai distribuir o amarelinho. A verdade é o seguinte, cara, depois do lance que aconteceu, que não tinha falta, né? E aí partindo para cima, e aí foi atingido o jogador do time do Corinthians. Vamos rever esse lance na TV, você que está acompanhando aí. O que é que aconteceu, né? É, o lance foi o seguinte, a tentativa de recuperar a bola na disputa, e cotovelo de lá, pé alto aqui, enfim. O Michael caiu, né? Acabou perdendo um pé de apoio que estava, ele ficou caído. Aí estava tudo certo, mas o Michael foi atrás do cara. O Pedro Raul fica por trás e dá um encontrão, e aí leva o amarelinho. 5 votos, só está começando o clássico. Será? Vai ser essa guerra, é? Cabomac, energia levada a sério. É o comecinho do jogo, amigo torcedor, e você navegando comigo aqui no app da Rádio Futebol. Deixa seu alô. Bola tá parada, eles estão discutindo ali para ver quem é que vai levar mais amarelinho, né? Em Alvarenga, interior de Minas, o Ari tá dizendo aqui que é fanzaço da Rádio Futebol. Ô Ari, um abraço, meu garoto. Obrigado pela audiência, Ari. Obrigado pelas palavras, cara. Que legal ter você aqui na transmissão do app mais interativo do Brasil, meu garoto. E a bola tá parada. Agora, o árbitro do jogo tá olhando feio pra lá. Ele olha feio, certo? Dá medo no cara, viu? Algo sem necessidade nesse comecinho de jogo, né? Algo sem necessidade nesse comecinho de partida no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Lá em Araguaçu, no Tocantins, o Felipe está dizendo aqui que ele está trabalhando num posto de gasolina. É frentista e está ouvindo a gente lá no Tocantins. É, começa o jogo, bola lá no esquerdo, vem Caetano. Corinthians aperta, bota essa bola no campo no ataque. Aderlan vem para cortar. Empurra essa bola no corredor central. E o árbitro está dentro de sequência na jogada. Aparece Pituca, arranca com o time do Peixe, bota pela ponta esquerda. Que aparece Guilherme. Guilherme dominou na entrada da grande área. Pode bater, daí tentou empurrar para a entrada da grande área. Ficou caído o atacante do Peixe, arbitragem. Vai deixar apenas o tiro de meta, né? Tiro de meta apenas. Está apontando para o time do Corinthians. PagBank, pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber do Brasil. PagBank, pague seguro. É banco, é maquininha, é completo. O Cássio vai para a cobrança de tiro de meta sem pressa alguma, né? Alô, Felipe! Felipe curte a nossa transmissão em Araricá. Araricá, Rio Grande do Sul. Está dizendo que torce para o Corinthians, cara. É, ele tá lá trabalhando aonde? Por quê, pessoal? Escritório de advocacia transferiu ele para esse lugar aí. Ô, oh, meu garoto, obrigado. É paulistano. É, aliás, é paulista, né? Tá morando lá no sul do Brasil, meu garoto. Aqui vem pela esquerda, aparece Hugo. Fez o corte, dominou, individual, jogada de perna esquerda, abre um pouco mais à frente na tentativa de fazer ligação, Casares passou pela bola, lateral cobrado, lá vem o Peixe, William Bigode arrumou lá do esquerdo na tentativa de sair jogando, é o Peixe que vai para o ataque, bola solta para a entrada da grande área, Otero ganhou, levantou na entrada da grande área, Cássio, tapinha do goleiro do Corinthians, e a bola passou na cara do gol, não tinha ninguém ali, é...
Cadê o atacante do Peixe, hein? Solta a bola pelo lado esquerdo. Casares fez a finta, dominou, botou na entrada da grande área. Que tabela sensacional! A bola tocou no atacante, um dos jogadores do Santos, a bola foi fora. Que coisa impressionante. O que que passa pela cabeça do Neymar que está lá no camarote? Imagine que legal, né? Opa, quanta lembrança, hein? Quantas lembranças passam na cabeça do Neymar, que tá no estádio Urbano Caldeira. Votinho no Rio. O Bangu vence o Volta Redonda, viu, Jarbas? Bangu 1, Volta Redonda 0. Porto Alegre. O São Luís vence o Brasil de Pelotas, 1-0. Mais um do Gaúcho. O Juventude vence o Avenida, 1-0. O Mineiro, votinho. O Ameriquinha, Jarbas, vai vencendo o Uberlândia, 1-0. E Paulista pra girar. A Ponte Preta vence o Botafogo, 1-0. Aqui pelo lado esquerdo, rolou Raine na bola, caiu. Derrubado, o árbitro para apontar a irregularidade. Jogo tá parado. Localweb, líder em hospedagens e serviços da internet. Localweb, a Localweb tá abrindo todas as cancelas do Brasil. Você ouve, você gosta. 24 horas com você. Rádio Futebol ao vivo. E aqui vem o Peixe, lado direito, no estádio Urbano Caldeira. Estamos chegando à marca de 10. Ela fica na direita, campo de defesa, Diego Pituca domina, abre um pouco ali na metade do campo, bota na ponta para a chegada de Otero, movimentou pela ponta, tá liberado, vem Peixe, mas a bola acabou saindo aqui, não saiu não, segundo bandeira, Corinthians vem, Wesley arrumou para a entrada da grande área, Raniel botou na corrida, sai o goleiro do Peixe no meio do caminho, saiu, sai João para fazer a defesa, João já põe a resposta, abre para Casares, pela esquerda para Guilherme, ele acaba sendo levando a falta, arbitragem que não houve absolutamente nada. Romero fica discutindo na tentativa com o Guilherme. A sobra vai ficar mais uma vez para o time do Peixe no campo de ataque. Mas que jogão de bola nesse comecinho de partida no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa. Guilherme da esquerda prefere voltar a jogada. Deixa essa bola mais atrás para a chegada de Rainer. Vira o jogo, domina um pouco mais atrás. A saída de bola vai pertencer ao time do Santos. Encara o primeiro adversário com um pouquinho de dificuldade. Sai da região esquerda, vai para a direita. Abre um pouco mais atrás ainda. A bola fica de pé em pé, chamando a marcação do primeiro adversário. Santos parte para o campo de ataque, bola pela esquerda. No bate e rebate, a sobra fica de novo para a tentativa de Guilherme. Botou essa bola na entrada da grande área. Proteção da zaga do Corinthians. A bola foi embora pela linha de fundo. O tempo vai passando. Amigo torcedor, a Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma, 7h43 da noite na Baixada. Computadores com processadores Intel. Ó, o Henrique tá dizendo aqui que ele já foi no aplicativo do iFood, mora no canal 3 e já tá pedindo uma marguerita. Porque você sabe, na Baixada também assim, pediu? Ah, pediu, chegou. Vem comigo que eu vou gerar o tempo, o placar, em nome da Luxcolor, a tinta da pintura inteligente. Luxcolor vai girar o tempo e o placar da Vila. O tempo vai passando. Pois é. A bola vai rolando. 11 passados, primeira etapa. Placar da Cabo Máquina e Giga levado a sério na Vila. Santos e Corinthians pelo Paulistão 0-0. O que você gosta de ouvir? Pois é, sou eu. A Suzana Valério tá dizendo que mora bem pertinho da Vila Belmiro. Cada vez que a torcida faz ela ouve lá. Tá com o aplicativo ligado no celular e é fã da Rádio Futebol. Beijo pra você, Suzana. Obrigado, tá ela e o filho. Como é que chama o filho dela aí? É? Marquinhos. Um abraço pra você, Marquinhos, filho da Suzana. Da Baixada Santista, ligada na transmissão do APP Rádio Futebol. O Hugo mora em Itajubá. Alô, Minas Gerais. O Hugo tá ouvindo o aplicativo, é? Ô, meu garoto, tá dizendo que o som tá limpo. Ô, Votinho, o som do futebol pernambucano no ar, cara. O Náutico vai vencendo o Porto, 1-0. Alagoano. O CRB vence o CSE, 1-0. Carioca. Tem clássico, viu, Jarbas? 21h30, lá no Maracanã. Tem Flamengo e Botafogo. Baiano. Bola rolando, primeiro tempo, Jacobina, vitória, 0-0. Estamos chegando a marca de 13, lateral fica Hugo, cobra pro Corinthians, está no ataque, lá vem o time do povo, no bate-rebate para a chegada de Hugo, desvio, a bola saiu, foi linha lateral, arremesso mais uma vez pro time do Corinthians, cobra do Wesley,
Wesley deixou para o Hugo cobrar aqui pelo lado esquerdo. No comecinho de jogo, placar de 0 a 0 na Vila Formosa. Lateral, levantamento, a ideia é correr pelo lado esquerdo, mas o Santos pega o rebote, vai pro ataque, mas aí ela acaba ficando no campo de defesa para a chegada do corintiano Félix. Ele tocou na bola, botou pela direita. A ligação fica um pouco antes da metade do campo. Olha, rouba a bola, porte do setor esquerdo na tentativa de avançar, um pouco derrubado. Fica caído o jogador, o time do Corinthians está parado o jogo. Quase 14 na primeira etapa. Alô, Belém, tem torcedor do Paysandu ligado na transmissão. Ô, Zé Moraes! Fala, José Moraes, Jarbas. Tem sim, tem lá na Curuzu. Hoje, em Belém, o Paysandu joga com o Bragantino às 20 horas. Em Guarulhos, o Lourival está dizendo que está ouvindo também, meu garoto. Na marca de quase 14, o time do Corinthians tem a posse de bola do campo de defesa. Félix para o Caetano, bota na direita para a tentativa do Fagner. Arrumou, perde o domínio, voltou com o Peixe, Mitch no alto. Lá vem Peixe, mais arbitragem. Estava parando para apontar a irregularidade no ataque do time do Peixe. Segundo a arbitragem, não valia absolutamente nada ali pelo lado esquerdo. Alô, Álvaro! Álvaro está dizendo que está ouvindo a gente em Assis Chateaubriand. Onde é que fica? Paraná, produção, é? Assis Chateaubriand, é? Pergunta para o Hidalgo lá. É Paraná. Ô, meu garoto, obrigado pela audiência, Álvaro. Álvaro está dizendo que curte o futebol, é proprietário do mercadinho lá em Assis Chateaubriand. Ele está trabalhando agora, o Álvaro lá, é? É, está repondo lá os produtos na prateleira do mercado dele, meu garoto. Está com o celular ligado, hein? Botou no som ambiente no mercado que só está ele trabalhando. Ô, Álvaro, você está falando alto aí no mercado, filho. A jogada vai ficar pela direita. Acionou um pouco mais à frente na tentativa. Caetano cortou, botou pela linha lateral. Arremesso manual. Você prestou atenção na cena? Mercado fechado, só está o Álvaro repondo os produtos. E na caixinha de som, no teto do mercado, está o som da Rádio Futebol. Porque ele faz pelo aplicativo, usa o Bluetooth e coloca o som. É isso, acertei, produção? Ah, Álvaro! Alô, Assis Chateaubriand! Depois dessa, você falou o nome do mercado dele aí, né? A jogada fica de novo pela direita. Escapa de novo, Gil perdeu, voltou. Lá vem o Peixe na entrada na grande área. Levantamento da esquerda para a direita. Sobrou o William Bigode. Não, William. Tentou individual, desvio. A bola foi fora, escanteio. Não, valeu, né? O Gil fez uma jogada espetacular. O Gil parou, passou batido o jogador do time do Corinthians. Nesse comecinho de jogo no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa, Andraus e Galo Maringá jogaram na Vila Capanema. O placar foi 1-1. E o que tem daqui a pouco? PSTC Londrina, tem Cianorte e Coritiba, tem Atlético do Paraná e Cascavel. Escanteio curtido pro levantamento de bola na entrada da grande área. Vem o Peixe, a bola não saiu, recuperou, Pituca levantou, testou pro gol, ela vai passando na cara do gol, foi fora. William Bigode meteu a testa na bola, ninguém foi na dele, viu? E o Cássio ficou olhando. O olhar do Cássio para os zagueiros dele, o olhar, você tem ideia de aquele olhar de poucos amigos? Da onde apareceu o William Bigode, meteu a testa na bola pro fundo do gol, quase que a bola entra. Acabou indo pela linha de fundo, tiro de meta, tá apontando a arbitragem. Tô recebendo uma mensagem no DDD, o 11 não, é 19, né? O Abrão tá me ouvindo aí, Abrão? Ô Abrão, quero te ouvir aqui, cara, grava um áudio aqui, deixa eu mandar. Ô Abrão, você tá me ouvindo aí? Eu vi que você tá ligado aqui, quanto é? Meu palpite 1-0 pro Peixe, quero te ouvir aqui, o Abrão. Lado esquerdo, movimentação de bola mais uma vez. É o time do Corinthians, recupera, toca na bola, recebe pelo setor esquerdo, Regis. Vai pro fundo, para, recupera, tem um pouquinho de liberdade com a tentativa de Pituca, vai fazer, cortou, dizia, aconteceu, a bola saiu. Linha lateral, arremesso manual, tá apontando a arbitragem. Quase que a bola entrou aqui. Na Vila ainda não, mas no Mineiro sim, Valtinho. Na Arena Independência, em Belo Horizonte, o América amplia. América 2 e Uberlândia 0. E o Corinthians está de novo no ataque, lado esquerdo, dividida a jogada na sequência. Recuperação fica pelo lado direito, lateral fica para arremesso para o time do Corinthians cobrar. Começo no jogo, Casares tentou até interceptar a jogada.
mas a arbitragem está parando para apontar arremesso manual apenas para o time do Corinthians cobrar. Morrinhos e Goiás, além de Vila Nova e Jataiense, 0-0. Aqui lado direito, demora para fazer o levantamento de bola, campo de defesa, e você ligado na transmissão, como não estou mentindo não. Ô Abrão, você está me ouvindo aí, cara? Cadê você, Abrão? Boa noite, Jarbas. Opa! Eu tô falando 1-0 peixe, pode ser mais, né? Opa! O Corinthians pode surpreender, mas eu tô otimista. Pelo menos 1-0 pode ser, hein? Quem sabe? Que legal. Ô Abrão, você tá no DDD19, você mora onde? Grava um novo áudio aí pra gente saber que cidade você tá ouvindo aí. Como é que você gosta de ouvir a Rádio Futebol, hein? Foninho de ouvido, celular alto no Bluetooth. Como é que você gosta de ouvir a gente? Aí, Abrão, conta onde é que você tá, cara. 18 para 19, é a etapa primeira, aparece Hugo. Levantamento fica para Joaquim, meteu a testa na bola. Olha o William Bigode, abre pela direita, Otero, pisa em cima da bola, faz a ligação. Que lance! Arruma para Delan, perna esquerda, levantou, aberto, dominou, Rainer, entrada na grande área, perna esquerda, cruzou, mas aí na hora de cruzar, cruzou errado. Aparece Ranieri tirando perigo na entrada da grande área. Passa essas experiências pra gente aí, o Abrão, conta. Eu sou natural de Santos, mas eu moro agora no interior, Hortolândia, perto de Campinas. Ô, meu garoto, então tá legal. Você tá acompanhando a programação 24 horas da Rádio Futebol aí, o Abrão? Que legal, cara. Hortolândia, lugar bonito, rapaz. E torcedor do Santos, né? É isso aí, meu garoto. Obrigado, viu? Aqui vem pelo lado esquerdo, sai dele embora do time do Corinthians, tentou fazer a ligação, dizia acontecer, a bola saiu. Ela fica de novo no campo de defesa pro time do Peixe. Olha, Jarbas Duarte, estou gostando do jogo, hein? Sempre que tem um clássico, os times ficam com medo, os times não produzem o suficiente, as equipes não atacam, elas ficam cozinhando o galo no meio de campo e o Santos está muito tranquilo. Essa tranquilidade pode levar o Peixe a conquistar logo o seu gol. Não é aquele jogo que o Santos sufoca e o Corinthians defende. O Corinthians tem ido para o ataque também, mas o Santos, para mim, está mais no objetivo. O Carille, claro que está ali orientando, já falou para os seus jogadores a característica de cada corintiano, e com isso o jogo vai se levando assim da melhor maneira possível. Arbitragem tranquila, começo de jogo, o Santos um pouquinho melhor do que o Corinthians. Falou Hélio Claudino, e se falou, tá falado. E o Rainer foi levando meio time do Corinthians e foi derrubado, é falta. Jogo tá parado, é falta pro Peixe na marca de 20, hein, Abrão? Eu já tinha baixado esse aplicativo uma vez, e eu tirei e coloquei de novo. Agora eu vou passar para um colega meu, eu vou divulgar o aplicativo de vocês, essa rádio aí, falou? Opa. Obrigado, sucesso para vocês. Por favor, para você também, Abrão, obrigado. Hortolândia, torcedor do Peixe, ligado na transmissão. Depois, na hora que você passar esse link pro seu amigo, dá o nome dele pra gente colocar ele no ar também aqui. Vai ser muito legal, viu, Abrão? Obrigado, 20 volta, 0-0, Santos e Corinthians na Vila Famosa. E depois da falta que ficou caído o Rainer, né? O Santos tem uma cobrança de falta perigosíssima, hein? Bem pertinho da entrada da grande área. Otero prepara-se para a cobrança. Barreira sendo organizada pelo Cássio. Tem 4 jogadores da barreira do Corinthians. Autorizou, Otero na bola, é de longa distância, atenção, perna da direita, Otero pro gol, bateu na barreira, desvio, bola foi fora. Escanteio, tá apontando a arbitragem. Escanteio pro Santos cobrar, amigo torcedor. O Cezinha Moraes mora em Santa Maria, trabalha no aeroporto internacional de Sergipe. Ele tá no aeroporto ouvindo a gente agora, é? Ô César, está no horário da janta. Com foninho do ouvido, ouvindo a gente, torce pro Itabaiana, é isso? Ô Cezinha! Para o César, viu, Jarbas? Hoje tem jogo sim, lá na Arena Batistão, em Aracaju, o Itabaiana pega o América de Sergipe. Legal, lá na cozinha do aeroporto, o Cezinha tá ouvindo, olha aí o Peixe, levantamento na entrada, na grande, ela subiu, Otero testou pro gol, ela vai entrando, entrou! Billy.
Estela, bola pro fundo do gol. Não perdoa a marca. Gol, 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 gol do Peixe. 1-0, tá o jogo no clássico. Faz festa fantástica, torcida em todo o Brasil. Canta aí, ó, comigo, ó. Ah, o Davi lá Belmiro. O Santos vive no meu coração. Canta aí, o Abrão. E todo o meu riso, de minhas lágrimas de emoção. A bandeira no mastro é a história de um passado e um presente só de glória. Nascer, viver, no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Olha o Santos do Abrão fazendo 1-0 na Vila Formosa. E o gol saiu. Bola parada, ganha jogo. Bola parada, ganha jogo. Placar de 1 pro Peixe, 1 pro Santos, 0 pro Corinthians no Estádio Urbano Caldeira na Vila Formosa. O tempo vai passando, amigo torcedor. A Rádio Futebol Marca, você fica sabendo. Intel confirma, 4 para as 8 na Vila Belmiro. Computadores com processadores Intel. Ô, Abrão, você vendo o jogo aí, você tem vontade de comer o quê, Abrão? Pede em Hortolândia aí uma pizza para nós, ô, Abrão. Ali, você pediu? Chegou? O Casares vai embora. Alteração do Santos. Primeiro gol do Joãozinho Schmidt. Nessa chegada ao Peixe, hein? Meu garoto! Jogador que realmente teve um prestígio do Carilli. Vou girar, amigo torcedor, o tempo e o placar em nome da Lux Color. A tinta da pintura inteligente. Falar de futebol é muito bom. E tudo é muito bom como pintar com Lux Color. Girando o placar do Campeonato Paulista na Vila. Pois é. Quase 25, primeira etapa. Placar da Cabo Marquinhos levado a sério na Vila. 1 pro Peixe, 0 pro Corinthians. O que você gosta de ouvir? Pois é, sou eu. E o Santos vem de novo. Tentativa de sair jogando pela direita, perde a posse de bola. A recuperação fica sendo solta para o time do Peixe no campo de ataque, mas não tem ninguém lá. Apenas a tranquila chegada do goleiro Cássio, que sai do gol para fazer aí o domínio com os pés. Ei, João, hein? Merece esse gol pelo começo ótimo na temporada do Peixe até aqui. Jogador fundamental nesse início de comando do Carilli. Na direita vem o Corinthians. A bola vai sendo acionada pelo lado esquerdo, acaba perdendo o Santos, pegou o rebote, aparece para tocar na bola pela sequência da jogada, ali um pouco mais à frente o Juan, mas o desvio aconteceu. A bola acabou indo pela linha lateral, mas a arbitragem está parando para apontar uma falta ali. Jogo está parado o jogo. A substituição vai acontecer. O Kozlovski chamou o Michael, assim que o Corinthians sofreu o gol, para corrigir o posicionamento. Wesley também recebeu orientações na beira do gramado. Aparece lá no esquerdo, Wesley, sai da ponta, sai para o meio, opa, derrubado, ficou caído, Wesley dominou pela esquerda, o Casares está fora, torção no tornozelo direito, está fora o jogador do time do Corinthians, amigo torcedor, o Casares está fora, portanto, do time, a alteração aconteceu, aliás, o time do Corinthians, o jogo está parado ali. Alteração já no time. Wesley vai lá. É o comecinho do jogo, amigo torcedor. É uma falta perigosíssima. O Peixe vai para a cobrança. É uma oportunidade imperdível do time do Corinthians nesse comecinho de jogo. 1 para o Santos, 0 para o time do povo. Romero perto da bola, conversando ali. A mão sempre na boca, né? Para tirar aquela ideia da leitura labial, né? Você consegue fazer uma leitura labial, é? É uma falta para o Corinthians cobrar. Estamos chegando à marca de meia hora desse primeiro tempo. 1 para o Peixe, 0 para o time do Corinthians. O Romero ficou mais pro ladinho. São 6 jogadores lá na área. Autorizou, amigo torcedor. Prepara-se o Corinthians para a cobrança. Placar de 1-0 vai autorizar a arbitragem.
Carro na bola, levantou no segundo pau, testou pro gol, catou João! Segura o goleiro do Peixe. É, que boa chance, hein? Mais uma outra oportunidade, quase que a bola entra aqui, mas tem outra no Paulistão entrando, aonde, Valtinho? G amplia para a Ponte Preta, que vence o Botafogo pelo placar de 2-0. Sabe, Jarbas? Sim, não. O Hélio Claudino registrou com naturalidade e tranquilidade por experiência que o jogo estava muito agradável, a competição boa. Registrava-se a rapidez da partida, concordo, sempre concordei, e pouco entrei, aliás, entrei agora até para justificar, não, essa vitória agora parcial, mas que faz me lembrar, e o Hélio está ouvindo também, o que que me faz lembrar? A zaga do Corinthians, os dois garotos, né? Tanto o Caetano como o jogador Félix. O Corinthians tem esse problema dos dois garotos de trás. Eles são muito fracos, eles não têm impulsão. E esse rapaz que fez o gol, o Schmidt, né? Ele é um jogador alto. Acho que ele tem 2 metros e ainda subiu mais ainda. Então, caracterizado o gol da equipe do Santos por uma falha coletiva da zaga. Mas o Santos não tem nada a ver com isso. Foi lá o Schmidt e fez o gol que traduz agora numa vitória parcial ao time do Santos. O jogo vinha bom, estava bonito. Vamos ver se o Santos consegue recuperar desse problema. Falou o capitão Hidalgo, se falou, está falando. O Bigode mais uma vez numa cobrança de falta. Ele testou, quase que acerta o canto do Cássio direito. O João tem 1,83 de altura, viu, Hidalgo? É alto, bastante alto. É o futebol ao vivo, vai contando pra gente que lugar você navegando e ouvindo a gente. Você mandou o link lá, o Abrão. 1-0 já pro Peixe, desse jeito vai ser no mínimo 2-0 até o final do jogo, hein? Opa, pois não. Vambora lá, viu, Abrão? Você vê o pé quente você aqui na audiência, viu? Você falou 1-0, já tá, ô Abrão. Obrigado pela audiência aí, cara. O Romero vem, a tabela fica pelo lado esquerdo. E curtindo o som lá, no delay, né? A recuperação volta pelo lado direito de novo. Quem toca na bola, o time do Corinthians. Apareceu o Romero. Ele pressionado, prefere descer essa bola. Rola a bola. Agora, numa parte livre do gramado, pelo lado esquerdo, o time do Corinthians toca na bola. Domina. Além da metade do campo, o time do Corinthians. Contorna pelo lado esquerdo, direito. Vem na tentativa, lado esquerdo. Sem dificuldade, bola com Wesley. Ligação para entrada na grande área. Deu certo o lance, botou o Hugo nas costas. O zagueiro tentou bater, carimbou de giro. A bola foi fora, linha de fundo. A arbitragem está dizendo que é apenas o tiro de meta, né? É apenas o tiro de meta. Placar de 1 pro Peixe, 0 pro time do Corinthians na Vila Famosa. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma. Estamos com 8:03 da noite no meu relógio que não para. Computadores com processadores Intel. Vamos pedir um crepe hoje, você topa? É, aquele crepe gostoso, porque lá tem de tudo, viu? Lá sim, pediu, chegou. Escanteio, lado esquerdo, Corinthians vem de novo. A pressão é corintiana no estádio urbano, Caldeira buscando o gol de empate a todo custo. O árbitro tá lá na área, né? Tá conversando com todo mundo lá. Tentando separar um que empurra lá, outro segura aqui no braço lá, bola na área. Autorizou Fagner, levantou no primeiro pau, tapinha no João, tapa, tapa, João! Que tapinha, a bola ia com curva no ângulo, hein? Será? Será que ia ser um gol olímpico? Se o João não desse um tapa na bola, lateral pela esquerda, o Corinthians tem o domínio, falta. Jogo tá parado, é falta pro time do Corinthians, cobrando aqui pelo lado esquerdo. Placar é de 1 pro Santos, 0 pro time do Corinthians. Já mandei o link, sim. Esse meu amigo é corintiano, tá? Qual é o nome dele? Só que ele não respondeu ainda, deve estar ocupado. Tá. Mas eu mandei. E eu tô gravando no aplicativo de. Eu tenho um gravador no meu celular. É. E. Tá gravando? Conforme for, eu vou mandar a vitória do Santos pra ele. Opa. Amanhã. No WhatsApp dele, entendeu? Obrigado, Abrão. É isso aí, cara. A interatividade da Rádio Futebol é assim, cara. É. Quantas outras não se preocupam com o ouvinte? Ele tem que não manda alô pra ninguém, né? Não, tá aqui, você fala comigo aqui. Jogo tá parado, é falta. Fagner e Garro pra cobrança, autorizou. Garro na bola, levantou no alto, subiu a zaga do Peixe, tira o perigo dali na entrada da grande área. E o Fagner tinha voltando da cobrança da falta, pegou no meio do Pituca, leva o amarelinho.
Jogo está parado na marca de 32 voltas. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca. Você fica sabendo em nome da Luxcolor. A tinta da pintura inteligente vai girar o tempo e o placar da Vila Famosa. E 33, primeira etapa. Placar da Vila Famosa está apontando Santos 1, João Schmidt 0 para o Corinthians no Clássico. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no aplicativo esportivo mais interativo do Brasil. Para você achar o aplicativo é fácil, você vai lá no Google e digita Rádio do Jarbas Duarte. Faz isso. Se eu lembrar de Rádio Futebol, coloca Rádio do Jarbas Duarte. Vai aparecer o link da Play Store para você baixar, é gratuito. Tempo vai passando, 34 desse primeiro tempo. O Santos vai vencendo o Peixe na Vila Famosa. Lado esquerdo sai da ponta, vem para meia. Hugo levantou na entrada da grande área, subiu no alto. A zaga tirou dali, a bola foi fora. Escanteio, Rari botou essa bola para fora. Ela acabou indo pela linha de fundo. Tá apontando escanteio, arbitragem. O Gaúcho, Maltinho. São Luís e Brasil, 1-1, Juventude 1, Avenida 0. Muito bem. Tem intervalo aonde do Paulistão? Onde é que parou? Hora do recreio, viu, Jarbas? Lá no Santa Cruz, em Ribeirão Preto. Botafogo 0. Local Web, líder em hospedagens e serviços da internet. Escanteio. Corinthians vem fechado, tirou a zaga na entrada da grande área. O Mike furou. Ela fica pela direita mais uma vez para o time do Corinthians. Garro recebe, domina, voltou para Marco. Perna esquerda, levantou no alto. Apareceu o Gil. No meio do caminho, Gil corta sempre, tá sempre lá, conta com o Gil sempre. Ela fica lá no esquerdo com o Hugo, com Wesley. Se afunilou, botou pra entrada da grande, ela bateu, João Paulo, espalmou João, o João. Não, João. O chute forte do Wesley, mas a sobra fica na resposta pro time do Corinthians de novo. Olha o chapeuzinho, o Garro completou, botou na entrada da grande área. Tentou Félix Torres, mas a zaga do Peixe aparece de novo para cortar. No lance, no ataque, ele vem João. João ganhou o William Bigode pela ponta esquerda. Caetano na cola por baixo. Cortou, botou Caetano, ela foi linha lateral. Arremesso manual, só foi bola. O lateral foi cobrado. De novo na sequência, e a parada na sequência foi o desvio. Jogo tá parado. Completa, por favor, aquela informação, Voltinho. Começou o segundo tempo lá no Santa Cruz, viu, Jarbas, pelo Campeonato Paulista. A Ponte vence o Botafogo 2-0. Muito bem. É o futebol ao vivo. Para você que navega no ar, na terra, no mar ou num cantinho qualquer desse imenso globo terrestre. Betano, a sua melhor experiência em apostas é Betano. Você ouve, você gosta. 24 horas com você. Rádio Futebol ao vivo. Pois é, é o futebol ao vivo. Olha o Corinthians, arrancada lá pela direita. Félix Torres vai na tentativa de recuperar. Chegou Raul na cobertura. Aparece a zaga do Peixe, deixando essa bola mais atrás para o João. Sai, João! Sai da defesa para o campo de ataque o time do Peixe. Lado esquerdo, vai para o levantamento, empurra para a tentativa do Guilherme. No alto, desvio aconteceu em cima da marcação. Corinthians ganhou de novo a sobra, mas aí houve uma falta mais atrás. A arbitragem está parando o jogo para apontar a irregularidade, não valia nada. Ligado na transmissão, alô Alencar. Alencar está dizendo aqui que é fã da Rádio Futebol e curte a nossa transmissão em Araçariguama. Olha, pertinho de você aí, cara. Um abraço para você, meu garoto. Obrigado pela audiência. Alencar ligado na transmissão em Araçariguama. Jogo está parado, é falta para o time do Corinthians, cobrando lá pelo lado direito. Ela fica na sequência da jogada pelo corredor central. Que aparece o Corinthians para tocar na bola. Schmidt tentou cortar a trajetória da bola. Fica para Alex. Alex aparece pelo lado esquerdo. Domina, deixa um pouco mais atrás essa sobra da bola. Fica de novo com a chegada de Michael. Tenta armar o esquema ali. A tabelinha fica com o Caetano. Ele busca essa bola mais atrás. Deixa pro Torres. Torres, Félix, Torres para Ranieri. Tenta o domínio. Pouco mais à frente. Arruma essa bola ali para Ranieri. Empurrou, perdeu, recuperou. Voltou João com a chegada de Pituca. Ele recupera pro time do Peixe na tabelinha. E é rápido demais o Peixe. Pituca para Otero. Corta por dentro na marcação. Pituca sai da falta, sai da marcação. Botou lado esquerdo. Lá vem de novo. Quem recebe? Otero dominou.
arrumou pra entrada, trocou de pé, pode bater daí, arrumou pra entrada da grande, ela bateu, desviou na zaga, o Cássio vai no cantinho, fácil, Cássio. A bola desviou, se fosse forte, eu não sei não, hein? Poderia até surpreender. Hélio Claudino, entre os jogadores, quem é que está destacando para você aí, Hélio? Hein, Hélio? Mas eu tenho falado durante os jogos do Corinthians, especialmente aquele que perdeu para o Novo Horizontino no final da semana, lá no domingo, pela manhã, que o Wesley não pode esquentar banco da equipe corintiana. E você viu, ele entrou como titular pela ponta esquerda, vem dando trabalho ao lateral da equipe do Peixe. Ele entra com a bola dominada em diagonal, tem dado assistência para os atacantes da equipe corintiana. Então é um jogador que ele pode ajudar e muito a equipe corintiana, que continua faltando jogador do meio de campo, do ataque e da defesa. Mas o Wesley não pode esquentar banco, viu, Jarbas? É, falou, Hélio Claudino. E se falou, tá falado. Estamos chegando à marca de 39. Lateral para o time do Peixe, cobrando aqui pela direita. Vai para apoio na tentativa de fazer ligação. O Diego Pituca na tentativa com o Aderlan. Voltou, entra na marcação, recupera, mas a falta aconteceu. O árbitro está parando para apontar a irregularidade no campo de defesa. Jogo está parado bem lá atrás. Ligado e mandando alô na transmissão do APP Rádio Futebol. Deixa eu ver quem é que está dizendo aqui, que está ouvindo em Barra Bonita, interior de São Paulo. Ô Felipe, manda abraço para todos aí, viu? Estão reunidos lá na varanda, ouvindo o futebol ao vivo em Barra Bonita, meu garoto. É uma casa, hein? É um prédio, é? Opa, um abraço a todos aí. Obrigado pela audiência, viu? 1-0. O Santos vai vencendo o jogo. João Schmidt fez pro time do Peixe. Aqui lado esquerdo, o Peixe vem de novo. Wesley. A tabela fica pelo lado esquerdo, vai fazer o levantamento, fez o breque, dominou, contornou, Wesley escapou da marcação do Peixe, deixa pro Maicon, mas aí ele acabou olhando pro companheiro e deixou a bola passar, perdeu o domínio, fica na direita agora, Alex, o Félix Torres toca na bola, deixa mais atrás essa aí com o time do Corinthians, arrumou, Caetano pelo lado esquerdo, que aparece ali, o Caetano tentou, oh, mas que bola forte pro Wesley, hein? Ele tentou se jogar na trajetória da bola para tentar parar, mas não deu não, hein? Ela vai ficar para a lateral para o time do Peixe cobrar. Acordo certo. Negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Placar, amigo torcedor, de 1 para o Peixe, 0 para o Corinthians. É o clássico na Vila. Lá na esquerda, Rainer passou por 1, passou por 2, vai clarar para o gol. Se livrou, aí também foi fome demais, hein? Ah, o Félix Torres chegou e travou. A zaga fica na sobra de novo para a chegada de Romero. Sai da ponta, Romero vem para a meia. Botou virando o jogo aqui pelo lado esquerdo com essa, mas ele perde. Briga, insiste, Aderlan por baixo, recupera. Recupera para o Peixe, deixa mais atrás e tranquiliza ali a defesa. Pede calmaria para os companheiros. Estamos ganhando 1-0. Segura aí, disse aí o Pituca. A bola acaba encontrando o lado esquerdo do time do Peixe. Lá pelo lado esquerdo, Guilherme vai fazer o levantamento. Bico da grande área, trocou de pé, bateu, espalmou. Cássio espalma para frente. O Cássio não tinha ninguém ali, cara. Não tinha ninguém ali. O que passou pela cabeça do Neymar ali no camarote, hein? Ah, se eu tivesse ali. Ah, meu, mas do jeito que ele tá também, né? Ei! A jogada vem na marca de 41. Solta a bola ao lado direito mais uma vez. É o Corinthians que aperta na tentativa de roubar-lhe a bola, mas o Santos ainda tem o domínio de bola. Lá na frente, Pituca prefere deixar voltar a bola, deixa mais atrás essa aqui, que aparece Aderlan. Aderlan faz a tabela com a tentativa do João. Pituca está pedindo a bola no corredor central. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca. Você fica sabendo. Intel confirma. 8h14 no meu relógio que não para. Computadores com processadores Intel. Eu tô cutucando a galera aqui, ó. O Jefferson tá dizendo que mora em Santo Amaro. Tá pedindo uma pizza pelo iFood. Ô, meu garoto, pediu? Chegou? Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar. Em nome da LuxColor, a tinta da pintura inteligente, LuxColor, vai girar o tempo e o placar. Guilherme livrou-se da marcação, bateu no cantinho, Cássio catou, largou, catou, segura! O Cássio tá tendo trabalho, hein? Girando o placar em nome da LuxColor, é o placar do Paulistão da temporada 24.
quase 43, primeira etapa. Placar da Cabo Maquinizinga levado a sério. 1 pro Peixe, 0 pro Corinthians, é o Paulistão na Vila Famosa. O que você gosta de ouvir? Pois é, sou eu. Eu tô aqui, ó, com a rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. 1620 web rádios retransmite a gente no som em dia de jogos. Aparece campo de defesa. O time do Corinthians tem a posse de bola lá atrás. Que aparece lá Félix com Caetano. Sai jogando, gira o corpo ali. Bota do lado direito agora. Na sequência da jogada, recebe, domina, corredor central. Abre mais à frente para o Rodrigo Garro. Garro recebe, domina, deixa na esquerda. Abre para o Wesley. Lança na ponta esquerda, mas perde. Aparece roubando-lhe a bola ali. Um erro mais uma vez. E vem o Aderlan. Resposta boa na tentativa. Levantou a cabeça para ver quem é que desmarcado. Surpresa dele, não tinha ninguém lá. A sobra fica para o Peixe, mas aí o João Schmidt cometeu falta. Juizão disse que não houve nada. Agora sim, na sequência, a falta aconteceu. Jogo tá parado, é falta pro time do Peixe cobrar, amigo torcedor, no estádio Urbano Caldeira. 44! Já estamos nos aproximando do finalzinho deste primeiro tempo. Alô, Joca! O Joca tá em Cariacica, Espírito Santo, meu garoto. Ô, Joca, obrigado pela audiência. Diz ele que tem um salão, uma barbearia em Cariacica, meu garoto. Tá fazendo a barba dos caras aí, é? Tá no som ambiente da barbearia, o som da Rádio Futebol? Ah, tá de brincadeira. Sério mesmo? Oh, obrigado, meu garoto. Alô, Cariacica, depois você pega o nome da barbearia dele aí. Vamos fazer barba e bigode. Cabelo, barba e bigode. É, a jogada vai ficar de novo pro time do Peixe, pro lado esquerdo. Rola a bola, rola a bola, rola a bola o Peixe. Escapou lá no esquerdo, lá vem o Peixe, levantamento, Guilherme na entrada da grande área, bateu pro gol, desvia, a bola foi fora. Não. Foi pela linha de fundo, não tocou ninguém, não. Ela acabou pela linha de fundo. 3 a mais, a placa levantou. Vamos a 48, amigo torcedor, finalzinho desse primeiro tempo. Alô, Cotipurá. É isso o nome da cidade, professor? Cotipurã, é o nome da cidade. Fica no Rio Grande do Sul, tchê. Ô, Ameriquinho, obrigado pela audiência. Ameriquinho tá dizendo que é de Porto Alegre e tá no interior ouvindo a gente. Ô, meu garoto, obrigado pela audiência. A jogada fica de novo pela direita, Otero. Sai o Hugo esperando o lançamento, tentando cortar. Hugo vira, deixa pra Pituco, toma pancada. O árbitro diz que não houve nada. Dá sequência, o Peixe vem com o Gaide lá pelo lado esquerdo. Pressionado e vende pra frente e volta. Deixa essa bola mais atrás. Apareceu o Chibitinho pra recuperar. Recuperou, voltou, abre pra Rainer. De novo pro Joãozinho, autor do único gol do jogo. Prefere voltar mais essa bola pro Gil antes da metade do campo. O Garro pressionou, mas ela fica pela direita. Abre lá com Aderlan. Nonato arrumou pelo lado esquerdo. Vai fazer o levantamento de bola pelo lado esquerdo agora. Sai da meia, vem pra ponta. O Peixe de novo na recuperação com Pituca. Individual jogada. Jogadores do Santos têm o poder de dominar. É aquilo que a gente falou no programa da Rádio CW News hoje, hein, Hidalgo? Não é isso? Jogador que pega e toque, não é legal. É legal o cara driblar, cara. O Santos tá assim na Vila. Por isso vence o jogo. Otero pela direita, movimenta. Recebeu, dominou de novo. Pituca vai fazer com o Schmidt o lançamento. Botou na entrada da grande área. Olha o Guilherme que é abusado. Tentou bater entre as pernas o zagueiro. Fica Caetano para cortar a trajetória da bola. Mas ela volta ainda para o Santos. Só dá o Santos tocando na bola, hein? Que jogo, que Peixe é esse? Onde é que estava esse time que a gente não sabia? Na direita, o Peixe vem de novo para a entrada da grande área. Otero cruzou. Que isso, Otero? Era para fazer o que com essa bola aí, filho? Ele deu um bicão para sair lá para a lateral, Otero? Peraí, meu. Que conversa é essa, meu filho? 47 voltas. Vamos já chegando a 48. Já estamos partindo para o finalzinho desse primeiro tempo no estádio Urbano Caldeira. A bola vai ficar aqui pelo lado esquerdo para o time do Peixe. Retorna, volta a jogada, deixa mais ainda. Deixa mais essa bola no campo de defesa para o Félix, para o Caetano. Ele empurra um pouco mais à frente. Quem recebe é Rainer. Recupera ali a tentativa do Ranieri, aliás. Deixa mais atrás, volta a bola. O time do Corinthians
movimenta de novo no corredor central. A sobra fica um pouco ali na metade do campo. Lá vem o Corinthians de novo. Tentativa lado direito, bola lançada na tentativa de botar na área. Chega a zaga. Chega o Lizinho, contorna e na sequência houve falta. O árbitro está parando para apontar a irregularidade no ataque do time do Corinthians. E sai amarelinho, viu? Tem amarelinho o jogador do time do Corinthians. Reclamação, fica de novo parado o jogo. A sobra vai ficar. É o Schmidt que levou o amarelinho, né? É, o Schmidt levou e o Romero levantou e foi atrás dele para tentar tirar a satisfação ali, né? A falta é para cobrança. O amarelinho então não saiu para o Schmidt e sim para o Romero que reclamou. Porque o árbitro disse para ele, o pé do ouvido ali: ô filho, tem um árbitro aqui, cara, tem um comandante. Não precisa reclamar, não. Já vi a falta, já parei. Falta, levantamento na área. Olha o João. Subiu no alto. O João tentou segurar a bola. Falta no João. Falta no João. O João Paulo subiu lá. Ele com o atacante do Corinthians. Arbitragem parou. Jogo. É, a bola, inclusive, nem chegou no João, né? Vai embora pela linha de fundo. O árbitro pediu a bola. Acaba o primeiro tempo na Vila Famosa. E quem está ganhando o jogo? Quem? Quem está ganhando a partida? Quem? O Peixe! João Schmidt fez! O Santos vai fazendo uma campanha espetacular na Vila Famosa e nesse Campeonato Paulista. Sou alvinegro da Vila Belmiro. O Santos vive no meu coração. Ah, meu garoto. É o motivo de todo o meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mastro é a história de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Segura aí, voltamos já já, 1-0 Peixe na Vila. A gente volta já. Muito bem, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então, é só teclar. www.radios.com.br O mundo das rádios na tela do seu computador. Vai no Sem Parar? Chega de débito e crédito para abastecer. Experimente o melhor jeito de pagar no posto. Quem tem, não vive sem. Você conhece tudo que PagBank tem? Eu conheço as maquininhas com taxa zero que eu recebo dinheiro na hora. Eu conheço a conta rendeira, que rende mais sem eu fazer nada. Eu conheço porque aceita crédito, débito, Pix e alimentação. Eu conheço porque tem cartão de débito e crédito grátis sem análise. Eu conheço porque eu invisto um CDB que rende mais que a poupança. Tudo isso agora tem um nome só: PagBank. PagBank, o banco completo. Aposte nos seus esportes favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Desde nossa fundação, em 1987, a Cabomac Forestieri vem se aprimorando para atender as mais altas exigências do mercado. Se destaca, pois conta com uma equipe que atende de forma personalizada e rápida cada desafio a nós confiado. Temos os menores prazos de entrega do mercado, tendo a maior parte dos produtos à pronta entrega. Todos os setores trabalham como um verdadeiro time vencedor, onde cada profissional em sua respectiva função está 100% capacitado, recebendo constantes atualizações com um único foco: superar sempre as expectativas e total satisfação de cada cliente.
A Cabomac Forestieri sempre está lançando novos produtos. Fique por dentro de cada item que a Cabomac Forestieri desenvolve acessando www.cabomac.com.br. Solicite o contato de nossos vendedores, consultores e seja mais um cliente com total satisfação alcançada. Não mude de sintonia. Aqui toca. LuxColor tem uma linha completa de tintas e oferece somente produtos premium. É campeã em rendimento e cobertura e dá de goleada quando o assunto é durabilidade. LuxColor tem uma linha completa de produtos premium e super premium. É um time que só tem craque e só ganha de goleada. Você pinta mais com menos tinta e ainda embeleza e protege superfícies e ainda tem aquele suave perfume. LuxColor, a tinta da pintura inteligente. Jarbas Duarte está chegando aí, uma salva de palmas para o Jarbas Duarte, o maior locutor esportivo do Brasil. Virtus.ag, especializada em desenvolvimento de apps. Acreditamos que o futuro é hoje e quanto antes sua empresa fizer parte dele, mais à frente estará de seus concorrentes. Faça igual ao app Rádio Futebol. Japas Duarte, o melhor gol está aqui. Rádio Futebol ao vivo. Pois é, sou eu. Intervalo de jogo na Vila, o Santos vai vencendo pelo placar de 1-0. Deixa eu ver o João Schmidt aqui. Ô, João. É uma emoção muito grande fazer o primeiro gol com essa camisa, principalmente dentro da Vila, iniciar assim. Mas é pouco ainda, a gente tem que fazer mais. Fizemos um bom primeiro tempo, soubemos sofrer na hora que tinha que sofrer, mas agora é voltar para o segundo tempo concentrado, que é para criar oportunidade para a gente poder matar o jogo. Obrigado. Obrigado, João. Aí, João Schmidt. Autor do gol da vitória, por enquanto, do time do Peixe, pelo placar de 1-0, aqui na transmissão do app da Rádio Futebol e nas emissoras que integram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Bem, começa o nosso intervalo com você, Hélio Claudino. Olha, Jarbas Duarte, eu volto a dizer que realmente foi um jogo equilibrado. Bom jogo equilibrado até mais ou menos aos 40 minutos, quando o Santos acordou e partiu para cima da equipe do Corinthians. O Santos perdeu o Cazares por contusão no tornozelo e eu acho que foi uma grande perda. Não que o Nonato não esteja bem, mas a verdade é que o jogador Cazares é mais esperto e arisco e sabe abrir bem pelas pontas. Assim sendo, o Santos perdeu com a sua saída por contusão. Mas o Santos é um time tranquilo, é um time que toca a bola como quer, como pode e como deve ser feito. O Corinthians, claro, com alteração de treinador que entrou no jogo de hoje e com a chegada do próximo treinador para a próxima semana, procurou fazer aquilo que deveria, ou seja, atacar pelas pontas, buscando Wesley para poder entrar em diagonal e com isso chutar para o gol ou dar o passe para o seu companheiro. Eu gostei do jogo, aliás, isso aí já faz tempo que não acontece, um clássico bem disputado, com bolas alçadas da área, com um toque de bola no meio de campo, com os homens de meio de campo armando o jogo e colocando os atacantes em condições boas para o arremate. Tudo isso aconteceu e pode acontecer melhor ainda na etapa complementar, porque o treinador do Corinthians vai mandar alterar alguma coisa para superar o Santos. E o treinador do Santos, que conhece bem o Corinthians, porque começou a carreira lá e esteve sucesso no Corinthians, ele vai procurar também fazer alterações táticas para surpreender o Corinthians e marcar o segundo ou terceiro gol. 1 a 0 é muito pouco para um clássico, viu, Jarbas? Muito bem, capitão Hidalgo, o que é que você pensa desse primeiro tempo, Hidalgo? Hein? Meus amigos da Rádio Futebol em todo o Brasil, terminado então este primeiro tempo, aliás, muito bem jogado. Não sei, em termos de campeonato paulista deste ano, para mim o primeiro tempo melhor que eu vi, estou acompanhando, não sei, o segundo tempo. Pode ser até que o segundo tempo diminua a ação dos jogadores que corresponderam na aplicação. Corresponderam sim no entusiasmo de ir para o jogo, a bola está cansada porque eles não deixaram a bola ficar parada.
aproveitou-se o Santos a quase pertinho de 30 minutos num escanteio, a falha da zaga da equipe do Corinthians entre o Félix com o Caetano, que dá essa vantagem parcial. Ela não se estende até o segundo tempo, não, a gente vai esperar um pouco mais do Corinthians, mas de certa forma, tanto o Santos como o Corinthians estão jogando um futebol melhor. O Santos dá a impressão que está se ajeitando o mais rápido possível. E quero destacar que esse Campeonato Paulista para o Santos é a tentativa de mostrar, sim, uma recuperação com a camisa santista, esses jogadores, e depois buscar a vaga, e com certeza com esse elenco que eu estou vendo e participando da maneira como está jogando, esquema tático, aliás o Carille se adaptou bem ao time do Santos, time tranquilo, a partir de 30 minutos o Santos passou a donar-se mais da partida, o Corinthians começou a correr, tentar correr mais, mas não foi tão fácil ultrapassar a intermediária e chegar até a grande área da equipe santista, já que o Corinthians tinha algumas outras dificuldades. No meio-campo lançou o Garro, esse vai dar certo, o Garro é jogador do Corinthians, eu vi ele jogar na Copa Libertadores da América, na Argentina, muito bom jogador, ele vai se adaptar, é um jogador rápido ali pelo meio. Agora, por falar na grande expressão deste primeiro tempo, para mim foi o Pituca. O que jogou o Pituca nesse primeiro tempo, com certeza ele não vai estar bem fisicamente, porque, puxa vida, não tem 30 dias, só estão competindo, treinando pouco. O Pituca que teve no Santos foi embora para Portugal, está voltando e fez uma grande partida esse primeiro tempo, saindo para o toque de bola, buscando, triangulando, lançando. Muito bom ver um meia esquerda jogar dessa maneira como está jogando o Pituca. Esse Garro, pode ter certeza, o torcedor corintiano vai dar coisa boa aí. Técnico Kozlovski pega de surpresa, está dirigindo o time. Então ele está se aproveitando, colocou o Garro, chegou esses dias, o Pedro Raul muito lento, tem dificuldades, tem que se criar jogadas para ele de bolas alçadas dentro da grande área, mas tanto o jogador, principalmente Gil, ganha todas as paradas, como a saída dos volantes, jogando muito bem o Santos, um belo primeiro tempo que eu estou acompanhando, mesmo com a vitória de 1-0, merecida. O Santos terminou melhor do que o Corinthians, teremos mais 45 minutos, e o que vai valer dos 45 minutos? O Santos soube jogar o primeiro tempo, sai vitorioso, mas o que vai valer é tentar compensar a correria de primeiro tempo com o segundo. Com certeza algumas mexidas poderão acontecer até para tirar, e com isso pode até tirar o brilho da partida, tecnicamente muito bem jogada. Eu não sou daqueles lá, não, olha, vou criticar porque é começo, não, vamos falar a verdade, o jogo agradável, a gente nem se manifestou, nosso companheiro Hélio também, ficamos vendo uma boa partida, para que vai entrar para atrapalhar? E aí é um problema menor ainda, o locutor fica mais tranquilo, foi, correspondeu, não é, Jarbas, pela maneira como você traduziu a partida. Mas o Corinthians tem um problema sério. É o garoto ali atrás, né, o Félix, com o jogador Caetano. Ele já em outras partidas não jogaram bem. E para o erro de marcação de uma bola parada, essa é a tal da bola parada que nós discutimos esse ano, né? Essa semana, né, já. Bola parada é isso, treinamento. É. Aí vai no primeiro pau, no meio, no segundo. Mas veio o gigante ali, o Schmidt, deu uma testada. E fazendo esse gol parcial, diria parcial, está dando a vitória do Santos nesse momento em Vila Belmiro. É você, Jarbas. Muito bem, falou o capitão Hidalgo, e se falou, tá falado, intervalo de jogo na Vila. Agora vamos saber os outros resultados, né? Pois é, sou eu. Bem, Jarbas, Campeonato Paulista, primeira fase, sexta rodada. Lá na Arena Niknet, em Ribeirão Preto, o Botafogo vai perdendo para a Ponte Preta pelo placar de 2-0.
Daqui a pouco tem Novo Horizontino e Red Bull Bragantino. O jogo acontece no Jorge Ismael de Biasi. O São Bernardo joga com a Portuguesa no estádio 1º de Maio em São Bernardo. E o São Paulo joga no Morumbi contra a equipe do Água Santa. Pelo Campeonato Paranaense, primeira fase, 7ª rodada, o PSTC vai empatando com o Londrina 0-0. O Coritiba vence o Cianorte pelo placar de 1-0. Atlético do Paraná e Cascavel jogam daqui a pouquinho. Terminado, Andraus 1, Galo Maringá também 1. Pelo Campeonato Goiano, o Goiás vence o Morrinhos pelo placar de 1-0. Aparecidense e Goianésia empatam pelo placar de 1-1. Vila Nova e Jataiense, o placar de 0-0. Temos bola rolando ainda. Pelo Campeonato Mineiro, primeira fase, 4ª rodada, o América vence o Uberlândia 2-0. Pelo Campeonato Pernambucano, o Náutico vence o Porto 2-0. No Alagoano, CRB e CSE vão empatando pelo placar de 1-1. Pelo Campeonato Carioca, Taça Guanabara, 7ª rodada, o Bangu vence o Volta Redonda 1-0. Daqui a pouco tem Flamengo e Botafogo. Amazonense. Daqui a pouco tem Princesa dos Solimões e Operário. Tivemos hoje Amazonas 3, São Raimundo 0, Manauara 5, Unidos de Alvorada 0. No Cearense, Maracanã e Iguatu 1-1. Daqui a pouco tem Ferroviário e Fortaleza. Rede FPI com o comando da Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Voltamos com o maior grito de gol do Brasil. É com você, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, tô aqui. Atenção, vai começar o segundo tempo, tá tudo pronto. Eu confesso para você que eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Pois é, sou eu, tô aqui ó, no app mais interativo no Brasil, app da Rádio Futebol. Placar de 1-0, Peixe vai vencendo o jogo no estádio urbano, Caldeira vencendo em casa. Alterações pro segundo tempo, nenhuma, nem Peixe, nem Corinthians. Nenhuma alteração pro começo do segundo tempo. Lado esquerdo, tentativa, Hugo no alto, tirou, Galo, pegou, domínio, tentou, Pituca fica caído. O árbitro está parando para apontar a falta para o Peixe cobrar nesse comecinho de segundo tempo no estádio urbano Caldeira. Lux Color, a tinta da pintura inteligente. E você vai mandando alô para registrar que lugar você navega e curte a nossa transmissão esportiva. Alô, Cristiano! Cristiano está dizendo aqui que é fã da Rádio Futebol e da programação 24 horas. Ele está em Espinosa, Minas Gerais. Um abraço, Cristiano, diretor de uma escola, e está ouvindo a gente aqui. Olha aí, bobeira na zaga, o Cássio. Rapaz! O que aconteceu? Dizia na zaga, a bola acabou chegando bem pertinho e o recuo do goleiro. O Cássio não chegou. Ih, rapaz! É interessante, né? Escanteio pro Santos. Interessante que passam esses goleiros aí com recuo meio da fogueira dos companheiros, é? Escanteio lado direito! É o Peixe que vem para a cobrança, levantamento na entrada da grande área, subiu a zaga. Aparece para tirar, bloqueia a passagem. Wesley tentou sair jogando, acabou perdendo, ela fica mais uma vez com o time do Peixe. Peixe domina, de perna direita, olha o Raide, levantou essa bola lá no campo de ataque. Na tentativa de Hugo, cortou, a sobra fica de novo para o Peixe, na sequência foi falta. O Adelan pegou, dominou e aí, na sequência, o Otero foi derrubado. O árbitro está parando para apontar uma irregularidade nesse comecinho de segundo tempo, amigo torcedor no estádio urbano Caldeira. 1 para o Santos, 0 para o time do Corinthians. A falta vai ser cobrada lá pelo lado direito. De longa distância, parece que apenas um vai ficar na barreira para proteger ali a saída de bola. É uma falta perigosa, da direita para a esquerda. Busca o segundo gol, Peixe no comecinho da segunda etapa. Otero para cobrança, um na barreira, Otero levantou no alto, desvio.
ela fica fora da área para o peixe ainda. Na esquerda, William Bigode dominou, vai clarear, perna direita, bateu, deu na zaga, em cima do Romero. Ela acaba voltando um pouco mais atrás, aparece para tocar na bola um pouco mais à frente. Rainer recebeu, dominou, abriu pela esquerda, Pituca recebe, devolveu, arrumou para Guilherme na entrada da grande área, bateu pro gol, ninguém apareceu, incrível! Que chance, se tivesse alguém ali, algum atacante pertinho, ela ia ficar fácil, fácil para o segundo gol do Peixe. Que vacilo da defesa do Corinthians, hein? Que vacilo da defesa do time do Corinthians, por pouco essa bola não entrou. Por pouco o segundo gol do Peixe no estádio Urbano Caldeira. Pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Alô, Fernando, lá no Sorocabano, bairro da esquina mais gostosa de Sorocaba, na Barão de Tatuí. Tá aqui ligado na transmissão, um abraço para você, Fernando. Lá no Sorocabano tem um monte de telas gigantes para ver o jogo. Além daquela comida gostosa, daquela cerveja geladinha, ainda dá para acompanhar o jogo. Um abraço para você, Fernando, aí no Sorocabano, esquina Barão de Tatuí, bem pertinho do Zepasse. Placar de 1-0. Estamos começando apenas o segundo tempo, amigo torcedor. A jogada vem aqui pelo lado esquerdo, é falta. Mais uma falta no jogo, está parado o comecinho da segunda etapa. Arbitragem está pedindo mais rapidez, conversa com o Fagner, tenta argumentar ali, reclamação para cima da zaga do time do Corinthians, enfim. A arbitragem deixou mesmo como falta para o time do Santos cobrar nesse comecinho de segundo tempo, amigo torcedor. É apenas o começo do segundo tempo, o Santos vai vencendo pelo placar de 1-0. A falta vai ser cobrada aqui pelo Otero. Otero não tem muita pressa para a cobrança, a jogada vai ser lançada na área, com veneno na boca do gol. Segundo pau, subiu a zaga, Gil botou lá dentro, a sobra ficou para o Bigode, sobrou de novo para o Bigode na entrada da grande, ela bateu para o gol, saiu o caixa de Gil, a bola foi fora. Que chance mais uma vez do Peixe, hein? Que chance espetacular, hein? O Bigode tentou uma vez e aí na volta acabou desviando porque o Cássio estava caído e o Cássio, quase que o Peixe faz o segundo gol no comecinho da segunda etapa. É o segundo tempo, a bola vem de novo pelo lado direito, o Peixe domina, toca na bola, empurra lado direito, dizia, aconteceu, a bola saiu, acaba indo, amigo torcedor, pela linha lateral. É o futebol ao vivo. E você contando pra gente que lugar do país você navega e curte a nossa transmissão. Deixa seu alô aqui, ó. Faz igual o Ricardo. O Ricardo deixou uma mensagem gigante aqui. Ricardo, é pra só mandar um alô, não é pra escrever um livro não, filho. O Ricardo tá em Governador Valadares, interior de Minas. Ô, meu garoto. Alô, Governador Valadares. Ricardão tá ligado na transmissão, tá lá, diz que tá tomando banho, tá ouvindo a gente, é isso, professor? É. Tá lá no banheiro curtindo a transmissão do APP da Rádio Futebol pelo celular. A bola vai ficar de novo no campo de defesa nesse comecinho de segunda etapa, amigo torcedor. Tem gol no Paulistão. A bola entrou, tá na rede. Deixa eu saber do Valtinho onde é que a bola entrou nesse campeonato paulista da temporada 24. E você sabe, gol acontece e você fica sabendo aqui pelo APP da Rádio Futebol. O Santos sai jogando do lado direito. Levantamento fica no ataque, apareceu para cortar a trajetória da bola. Onde é que foi o gol, Walter? 35 do segundo tempo, viu, Jabas? Lá em Ribeirão Preto, estádio Santa Cruz. A Ponte amplia, Ponte 3, Botafogo 0. Lux Color, a tinta da pintura inteligente. Estamos caminhando, amigo torcedor, já para a marca. Amigo torcedor, já para a marca de 8 voltas. Desse comecinho de segunda etapa. Demora um pouquinho, o jogo começou meio desacelerado, né? Muitas faltas no começo desse segundo tempo, amigo torcedor. A jogada vai ficar aqui pelo lado direito mais uma vez. A falta é para o Corinthians, perna esquerda, levantamento no alto. Tentativa de bater para o gol, meio que pressionado. A tentativa lá, o Romero pediu um lance, mas a arbitragem vem apontando que o Santos está na corrida na resposta. Apareceu o Caetano, cortou a trajetória da bola, mas ele acaba cometendo falta. O árbitro para o jogo, aponta a falta, Valtinho. São Luís 2, Brasil de Pelotas também, viu, Jabas? É o futebol do sul do Brasil sendo destacado aqui na transmissão do APP da Rádio Juventude Futebol. Juventude vence o Avenida 3-1. A falta vai ser cobrada pelo lado esquerdo aqui. O jogo está parado, né?
E o lance anterior, né, tem uma bola no braço ali do jogador do Santos, né? E a arbitragem deu sequência. O VAR deu sequência, não se houve nada. Que não foi lance de pênalti lá, hein? Reclamação da torcida do time do Corinthians, né? Na nossa arquibancada virtual, reclamação desse lance aqui, ó. O jogo tá parado mais uma vez, é falta. A arbitragem está parando e está distribuindo o cartão amarelo. Dessa vez, o Diego Pituca acabou segurando o atacante do time do Corinthians. O jogo está parado por ali, Valtinho. América vence o Uberlândia, 2-0. E é uma falta, outra vez, para o Corinthians, que está o tempo todo atacando. O lance que dá para ver aqui a panorama é só o Cássio tá lá atrás, viu? O resto, todo mundo lá na entrada da grande área. Se você olhar, até o Augusto Melo tá ali na área. É, se olhar ali, tá lá Augusto. Garro na bola, perna esquerda no alto, lá em cima, nas mãos do João. Sai do gol, João Paulo, para fazer a defesa segura e não larga. Cabomac, energia levada a sério. João Paulo vai sair manualmente aqui pelo lado esquerdo. A recepção da jogada vem com a chegada de Joaquim, tenta essa bola mais atrás. Prefere voltar, deixar a volta para o João, né? João de perna direita, bota essa bola, já se apresenta no campo de ataque do time do Peixe. Tentativa da zaga em cima da marcação. Pouco mais à frente, lá o Bigode tenta um erro na defesa do Corinthians para pegar o rebote. A sobra vem lado esquerdo, não passa pela direita, recebe, domina, vai embora com ele, põe o Gil. Na tabela sai com bola e tudo, ela fica lateral. Não, a bola não saiu, não. A zaga do Corinthians recupera, sai jogando lateral esquerda, bota no corredor central, Garro lança essa bola no alto, mas aí no meio do caminho apareceu o Pituca matando o peito, deixa curtinho pro João. Dois na cola, o João livrou-se dos dois. João, você não é fácil não, João. João Schmidt, muito bom, bom até mandar parar. Rani na virada de bola acabou perdendo. Aparece a proteção do Romero. Insiste na marcação o Raine, mas aí a falta está marcada para o time do Corinthians. Jogo está parado, aproveitar que a bola parou. Vamos girar pelo Brasil aí, Valtinho. Pois é, tem Novo Horizontino, Red Bull Bragantino, São Bernardo e Portuguesa. Tem ainda São Paulo e Água Santa. E no Paraná, o Coritiba vence o Cianorte 1-0, primeiro tempo. Primeiro tempo de Atlético do Paraná, Cascavel 0-0. Em Goiás, Goiás vence o Morrinhos 1-0. Vila Nova Jataiense 0-0. Vai ter alteração do time do Corinthians em Minas. América 2, Uberlândia 0. Democrata 1, Tombense 0. Pernambuco, Náutico 2, Porto 0. Muito bem, voltinho do plantão interativo, direto dos estúdios da Webcop News lá em Manaus. Integra a rede FP e bem informado, tá ligado. Lado direito, campo de defesa, rola a bola, corredor central, time do Corinthians vem de novo. Parte para o campo de ataque, ela acaba ficando um pouco mais atrás. Caetano e Félix Torres distribuem bem a jogada, sai pelo lado direito, que aparece na tentativa com a chegada de Romero. Romero arrumou para o Fagner, de novo para o Fagner. Na bola, vai para o cruzamento na entrada da grande área. Olha aí, testou para o gol, a bola vai entrando por cima do gol, testou para fora, vai fora. O Wesley estava sozinho ali, viu? Tava para matar e chutar, dava para meter a testa na bola, foi o que ele fez, né? Aí fica mais fácil, né? Mas aí ele acabou pegando mal na cabeça, mas para a testa foi fora. Alterações acontecendo no Corinthians. Deixa eu ver quem é que está saindo aqui. Plaquinha levantada. É o 36, Wesley, está entrando embora. Yuri. E o Mosquito, número 19, no lugar do Romero. Essas são as duas alterações. Vamos torcer aí, né? Bom jogo continuar. Bola continua parada no Carioca, Walter. Mangu, volta redonda. Resultado final 1-1. Em Alagoas. Bola rolando, Asa 1, CSA 0, final. CRB 1, CSE também. Perto de você, Valtinho. Princesa dos Solimões e Operário jogam lá no Gilbertão. Placar 0-0. De meta para o João Paulo, com demora aqui no Ceará. Ferroviário vence o Fortaleza, 1-0. Muito bem, Valtinho, no Pará, cara, para fechar. Paysandu e Bragantino vão empatando, 1-1. Legal, Valtinho, você continua a sua pesquisa daqui a pouquinho, porque o time do Corinthians tem o domínio pela esquerda, levantamento do alto, a zaga do Peixe corta, tira dali, tentativa de sair jogando mais uma vez, a sobra fica pelo lado esquerdo de novo para o Joaquim, tentou a arbitragem para o jogo. Aponta a falta no comecinho da segunda etapa. É, o Yuri Alberto entrando no jogo, né? Junto com o Mosquito, Hélio Claudino. Caramba, Zugatti, o que vai acontecer é que eu estava previsto.
O treinador do Corinthians vai tirar alguém e colocar Yuri Alberto no ataque. Por quê? Porque os jogadores do Santos já estão cansados. O Gil, o Joaquim, embora jogando tranquilamente lá atrás, ele vai colocar o Yuri Alberto para poder fazer a correria. Não sei quem que ele vai sacar, mas na verdade, se tirar o Romero, vai favorecer a equipe do Santos. Então o Yuri Alberto joga e entra em campo para poder dar cansaço da correria à zaga do Peixe. É verdade, você acertou. Romero saiu para a entrada também do Yuri. E o Mosquito está em campo, amigo torcedor. Mosquito também no lugar do Wesley. Aparece um pouco ali na metade do campo. Corinthians vem de novo. Opa! Falta. O Garro ficou derrubado, ficou caído. O árbitro está parando o jogo para apontar a falta. Começo de segundo tempo. Tempo vai passando, amigo torcedor. A Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma 10 para as 9 na Vila Famosa. Computadores com processadores Intel. E você, hein? Tem fome de quê quando você tá vendo o jogo, hein? Pizza, pastel, hambúrguer, hein? Uma cervejinha gelada, tá tudo ali. Pediu? Chegou? Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar pra você que navega no ar, na terra ou no mar. Em nome da LuxColor, a tinta da pintura inteligente LuxColor vai girar o placar e o tempo. Estamos com exatos 14 já desse segundo tempo. Placar em nome da Cabomac Energia, levado a sério na Vila. Continua Santos 1-0 pro Corinthians. O que você gosta de ouvir? Pois é, sou eu. O Garro cobrou escanteio pro Corinthians, a zaga cortou mais um escanteio pro time do povo cobrar. Olhando para a tela do celular, à direita do teclado. Vai para a cobrança, escanteio, amigo torcedor. É um novo escanteio. Enquanto o Pedrinho está no aquecimento para entrar no Peixe, já, alteração no Peixe. Garro na bola, perna esquerda, levantou no alto, a bola foi fora, o desvio, a bola foi fora. Vai ficar para tiro de meta. São duas alterações do time do Santos também para esse começo de segundo tempo. Faltou fechar o giro, o de Catarina, de Santa Catarina, né, Valdir? Marcelo Dias vence a Chapecoense, 1-0. Muito bem, vamos conferir as alterações do Peixe. Que mexe também nesse comecinho de segunda etapa, vence pelo placar de 1-0. João Paulo goleiro vai para a cobrança de tiro de meta. Botou pé direito na bola, empurra no alto. PagBank, pague seguro, é banco, é maquininha, é completo. Raul na bola, arrumou, e o Alberto, 3 contra 2, escapou, Gil na cobertura, já foram companheiros em campo, hein? Tentou para fazer a ligação, Gil atrapalhou, a bola foi fora. Linha lateral, arremesso para o Corinthians cobrar lá pelo lado esquerdo, né? Lateral cobrado pelo lado esquerdo. Mas a arbitragem pede para aguardar a cobrança de lateral para alteração. Otero está indo embora. Está entrando o Pedro. Pedrinho no time do Peixe. Saindo o Morelos. Com o William Bigode está indo embora. Deixa eu ver a alteração aqui, completando William Bigode e Otero. São as duas alterações do time do Peixe entrando nesse começo da segunda etapa, amigo torcedor, no estádio Urbano Caldeira. Arremesso foi cobrado lá no esquerdo, tentativa de novo Peixe, olha a resposta, olha a corrida, sai na corrida, mas aí a zaga do time do Corinthians corta e deixa essa bola aqui. Curta pro Cássio, que sai de novo com dificuldade, né? É sempre assim, hein? Cássio, você é muito bom na defesa, você defende legal, mas a sua saída é ridícula, cara. Por que que o cara não treina assim, hein? Pelo amor de Deus, hein? Lançou, corredor central, ficou caído lá o Joaquim, atingido. O árbitro tá parando para apontar a irregularidade. Não valia nada ali. O jogo tá parado na maneira que subiu o Ira Alberto, acabou cometendo falta. Jogo tá parado na Vila. O Maurício mora no bairro Parque 10 de Novembro em Manaus. Está ouvindo a Webcop News pelo celular, viu? E nos ouve há 2 anos, ele acompanha a sua rádio aí, Votinho, que legal. Está dizendo o Maurício que o som é perfeito. Darcinei mora em Tabatinga, Amazonas. Torce para o Mengão.
Manda um abraço pro Darcinei aí, Valtinho. Para o Darcinei, viu, Jarbas? Tem sim um jogo importante hoje, um clássico do futebol carioca no Maracanã. Às 21h30, Flamengo e Botafogo. Muito bem, Valtinho, aqui pela direita, o arremesso manual para o time do Peixe. Aliás, o Corinthians que cobra com Fagner. Fagner lança essa bola corredor central. Contornou pela direita, o Garro bota essa bola para o Yuri Alberto, mais forte demais. Ela foi linha lateral, arremesso manual. Sem parar. O tag do pedágio que é o melhor da categoria. Agora você abre todas as cancelas do Brasil com Sem Parar. Caminha de novo o lado direito. O time do Corinthians estava tentando lá. Estamos chegando já a 19 da segunda etapa. A bola está parada mais uma vez aqui. O jogo está parado aqui pelo lado esquerdo. A cobrança vai ser de lateral para o time do Peixe. Uma demora para a cobrança de arremesso manual. Cobrança ali do Joaquim. Bota essa bola manualmente um pouco mais à frente. A sobra fica do Corinthians. Dizia, aconteceu, a bola saiu. Linha lateral, o arremesso vai ficar. Mais uma vez para o time do Corinthians, cobrando aqui pelo lado direito no seu campo de ataque. Localweb, líder em hospedagens e serviços da internet. Mais um lateral, de lateral em lateral, o Corinthians está chegando lá perto do gol. Sobra fica pela direita, tentativa do Fagner, bloqueou, voltou, Félix empurra lá na entrada da grande área. Para Yuri Alberto, vai virar, tabelinha solta, comandando no ataque, bola solta, Yuri voltou, Hugo na cobertura. Apareceu Pedrinho para tocar na bola pela linha de lado, arremesso para o Corinthians, que cobra rapidinho, no alto, a sobra fica, primeiro apareceu o Rainer, cortou para o Peixe, empurra no ataque, houve falta. Jogo está parado, mais uma falta acontecendo além da metade do campo. É para o Corinthians, que cobra rapidinho no estádio Urbano Caldeira, mas foi tão rápido que o juiz, o árbitro não tinha autorizado ainda. É uma falta de longa distância sem nenhum perigo, viu? Já, o jogo já não é da mesma qualidade do primeiro tempo. Justifica-se sim o problema da condição física. Algumas modificações já aconteceram e caiu principalmente o rendimento até técnico. Sem a condição física, o rendimento cai também. O técnico Kozlov fez a mudança que deveria fazer, colocar mais gente dentro da grande área do adversário em relação à defesa do Santos, deixando o Pedro Castro mais ali dentro, marcando a dois zagueiros para sobrar o Yuri Alberto. É uma tentativa, né? Claro que o time do Corinthians está se debatendo, ainda não é acerto ali na meia cancha. E o Santos está se aproveitando, o tempo está passando, mas faz tempo já que o Santos não tem aquele domínio como terminara o primeiro tempo. Muito bem, falou o capitão Hidalgo. E o Joaquim levou um amarelinho, está fora do jogo contra o Mirassol na próxima partida do Peixe pelo Paulistão. Jogo, né? Uma falta assim, sem juízo, né? Lá pelo alto, lá vem o Peixe, lá na entrada da grande área, na tentativa de sair jogando o Guilherme, ficou caído, pediu falta, saiu o Cássio do gol. Sem nenhum perigo. A jogada vai ficar de novo pelo lado esquerdo, né? Mais uma posse de bola ficando com o time do Corinthians no campo de defesa. Betano, viva a melhor experiência em apostas. Lá em Curitiba, curtindo a nossa transmissão, o Anselmo está dizendo que é motorista de aplicativo e está rodando a cidade ligado na transmissão. Ele está com um passageiro lá que é torcedor do Coxa. É. Manda um abraço aí, meu garoto. Obrigado pela audiência. Como é que chama a passageira? Glória. É. Opa, um abraço para a Glória aí, ó. É, torcedor do Coxa. Ela é torcedora do Coxa, né? Levantamento vai no alto, Caetano cortou, sobra fica fora da área, de novo pro Schmidt, deixa essa bola ainda mais atrás pro Rainer. Ele recebe na marca de 22 voltas. É o segundo tempo no estádio Urbano Caldeira. O Peixe vai vencendo pelo placar de 1-0. Deixa na direita para a esquerda o time do Santos. Sai jogando outra vez pelo lado direito. Enquanto isso, amigo torcedor, o tempo vai passando, a Rádio Futebol marca, você fica sabendo. Intel confirma 1 minuto para as 9 na Baixada Santista. Computadores com processadores Intel. Ó, você que está perto da vila aí, você que mora em Santos. Ah, tem pizzaria boa por aí, não tem? Hein? Tem, mano. É, ali é assim. Pediu, chegou. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar em nome da LuxColor. A tinta da pintura inteligente LuxColor vai girar o tempo e o placar. É, em nome da Cabo Mac, energia levada a sério. É
Cabomac Neziga levado a sério. Santos tem um, o Corinthians não tem nada por enquanto. Não critique sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. Pois é, sou eu tô aqui, ó. O Yuri Alberto pegou uma bola aqui, cara. A gente tenta torcer pro cara, né? Fazer um bom futebol, mas pegou embaixo da bola. Jogou naquela rua de trás da Vila Belmiro, que sempre é complicado para achar um lugar para estacionar ali, né? Você encontra um lugar ali sempre para estacionar. Jogou 7:30 da noite, tem que chegar às 3 da tarde. Aí só dá você. Ah, meu Deus do céu. Bons tempos esse, hein? Aqui pela esquerda, o time do Peixe vem pro domínio. Aparece Joaquim, a tabela um pouco mais à frente. Pituca vem, apoia de novo, vira o jogo. Abre pela direita. É o Peixe com o Gil. Recebe pela direita, aparece o Aderlan. Recupera, rola a bola o time do Peixe. Já no campo de ataque. Recebe, Pituca na tabelinha, deixou na direita. Faz a ligação um pouco mais à frente, mas é caçado, derrubado. Fica caído lá. O número 7 do Peixe, a arbitragem acabou apontando a falta para cima do Gil, a falta, né? Gil fica caído. Não foi o Aderlan que ficou derrubado, né? O árbitro está parando o jogo para apontar a falta para cima do Aderlan. Está parado o jogo no estádio Urbano Caldeira. Voltinho! Diga. Curitiba vence o Cianorte 1-0, Atlético do Paraná 0, Cascavel também. Muito bem, Voltinho, tudo no futebol do Paraná. Amanhã na programação, aliás, a partir de meia-noite já, viu? Programação 24 horas da Rádio Futebol. Tem tudo pra você. Hoje tem o Dunga na madrugada falando, sabia? É, Dunga. Contando um pouquinho a história dele na seleção brasileira. Os podcasts da vida passam também pela Rádio Futebol. Lá vem Peixe. Olha aí, Guilherme virou. Quem aparece pra receber? Gil voltou. Levantamento de novo na entrada da grande área. Subiu no alto. Tirou Caetano. Empurra essa bola pra fora. Corinthians vai mexer de novo, né? Matias Rojas está aqui na beira do gramado. E o Corinthians vai mexer mais uma vez. Perde pelo placar de 1-0. Domina campo de defesa. Joãozinho Schmidt tocou nela. Lança na frente. Corta a trajetória da bola. Ela fica mais uma vez com o time do Corinthians para a resposta. Corinthians em na tabelinha. Tentou, arrancou. Derrubado. Ficou caído aqui um mosquito pelo lado direito. Tá parado o jogo, é falta. O Michel mora em Cianorte, no Paraná. Ô Michel, torcedor do Londrina. Eu vou comandar a falta aqui, porque tem alteração. Depois você vê o que é que você tem do Londrina aí, ô Voltinho. O Rojas tá entrando aqui. O que é que você tem pro Michel aí do Londrina, aí, Voltinho? Pois é, Jabas. O Londrina vai empatando com o PSTC. Essa informação é lá pro Michel. Ô, Michelzinho, obrigado. Lá viu o Peixe. Na direita, Morelos na bola. Fez a finta, dominou, trocou de pé. Bateu no cantinho, ela vai entrando. Segura no meio do caminho o gol do Cássio. É. A tentativa é boa, né? E olha a resposta lá. Roubada a bola, o Schmidt. Perna esquerda, levantou no alto. No meio do caminho apareceu para cortar o Pedro. Schmidt fica fora da bola com o domínio. Fora da área. A tabela fica aqui pela direita. Mais uma vez, o Santos tem o domínio. Pressão toda do Peixe. Pressão de novo. Aderlan arriscou por cima do gol. A bola bateu na trave. Foi fora. Deu no poste principal do Cássio. Ele foi até na bola. O Aderlan tirou do meio da rua, né? Ó, o lance que foi perigo de gol. Mas não pergunte pro Aderlan o que, que ele tentou fazer. Você tentou chutar, cruzar. Não pergunte, mas ó, seria um gol fantasma, né? Não é? Já viu o gol fantasma? Não pergunte pro cara. Não esquece. Deixa, passa batido. Que lance, né? O vento ajudou, será? Ô, meu garoto. Tempo vai passando, amigo torcedor. Já estamos chegando à marca de 28 já. É o segundo tempo no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. João Schmidt fez, o Santos vai vencendo o clássico contra o Corinthians pelo placar de 1-0. Pela direita, roubou-lhe a bola o Peixe, em cima na marcação. Tem o poder de domínio de bola também, lança lá do direito. Opa, escapou da marcação pela direita, fica caído lá. O Rainer arbitragem está parando para apontar a saída de bola. Já tinha saído para o time do Corinthians, né?
Lateral foi cobrado, ela fica no corredor central. Olha aí o Corinthians de novo. Lançamento fica para a tentativa de Yuri Alberto. Mas a bola ficou virada aqui para o Mosquito na direita. Trocou de pé, bateu no corpo da zaga. Mosquito ainda tem o domínio. Fica fora da área para a tentativa de bater daí. Apareceu o Maico, recupera. Tudo foi perdido, porque a bola estava bem pertinho da área, né? Recomeça essa bola, mas erra. Perdeu, Yuri perdeu. A sobra fica para Pituca. Passa por um. Morelos escapa na marcação, prendeu a bola. Jogadores pegam e prendem a bola o tempo todo. E dá certo o lance. Aqui Ranieri na bola, trocou, vai bater. Guilherme vai bater de pé na direita. Arrumou Morelos o cantinho, bateu. Ela vai entrando para fora do gol. Ela saiu. Incrível. Passou à direita do Cássio, mas bem pertinho do pau da trave, né? Do pé da trave. Que boa chance. Que boa chance do time do Peixe. 13.861. Esse mesmo, né? Finalzinho vem Mosquito. Olha aí, cruzamento na área. A zaga cortou. A sobra ficou. Levantamento do Garro. Perna esquerda no alto. Joaquim tira. Tira pelo lado esquerdo com a chegada de Rurra. Sai para cortar a trajetória da bola. Jarbas, diga. Anota aí, público e renda esta noite na Vila Belmiro. Público de 13.861 pagantes para uma renda de 883.500. Obrigado, Claudinho. Cortou o finalzinho do Claudinho, né? Mas ele vai completar já já. Segura aí que ele volta já já. O jogo está parado lá do esquerdo. O Corinthians vai fazer mais uma alteração. Mais uma no Corinthians, que perde pelo placar de 1-0, né? O jogo está parado mais uma vez. Placar de 1 para o Peixe, 0 para o time do Corinthians. O Vera vai entrar, Fausto Vera em campo. Vamos aguardar aí nessas alterações, amigo torcedor do time do Corinthians. As alterações vão ser processadas nesse momento, né? O jogo vai ficar pelo lado direito porque a bola está parada aqui. Tem um jogador do Peixe caído, né? Rian e Fausto Vera na beira do gramado. Essas são as alterações do time do Corinthians, que perde pelo placar de 1-0, amigo torcedor da Vila Famosa. Final onde, Voltinho? Estádio Santa Cruz, Campeonato Paulista, Ponte Preta venceu o Botafogo de Ribeirão Preto, 3-0. Muito bem, Walter. Número 5 do Corinthians vai sair. Quem é que vai sair? Deixa eu ver. Alteração do time do Corinthians. Meio confusa essa placa aí, né? Meio confusa, né? São as alterações acontecendo no time do Corinthians. Fica lá, Claudinho. Completa. Jarbas, tá. Anota aí, público e renda esta noite na Vila Belmiro. Público de 13.861 pagantes para uma renda de R$ 883.595, Jarbas. Muito bem. E as alterações, saindo o Hugo e o Ranieri. Entrada do Fausto Vera. Deixa eu ver mais. O Fausto Vera entrou no time do Corinthians. São as alterações que acontecem nesse momento no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. Vou confirmar a alteração já já para você. E o tempo vai passando, amigo torcedor. Estamos chegando a 32 voltas desse segundo tempo. O Santos vai chegando aí a 5ª vitória nesse Paulistão em 5 partidas. E o Corinthians está a 5ª derrota, né? Você vê como são as coisas? É, são 5 seguidas, né? Só derrota. Lado esquerdo, rola a bola, o time do Corinthians sai da ponta direita aqui e sai lá na esquerda. Recebe campo de defesa para fazer ligação. Fausto Vera espera o lançamento do corredor central. Ela fica além da metade do campo. Pituca estava fora do gramado, voltou. Está de volta. Pituca foi atendido pelo departamento médico. O Corinthians tenta armar um espaço por ali com o Félix Torres. Abre para Garro, recebe, domina. Tentativa de Fausto Vera, escapou, era para a tentativa de Yuri, perdeu, arranca o Peixe, olha o Schmidt, ganhou espaço, leva a falta. Morelos acaba perdendo, a sobra fica para o Corinthians buscar o segundo gol do jogo. O gol de empate seria para o Corinthians, desvio na zaga, foi para escanteio. Escanteio para o Corinthians cobrar no comecinho dessa segunda etapa.
Comecinho mole dizer, né? Já estamos chegando a 33 voltas. Escanteio é pro Corinthians, bola parada. Lado esquerdo, autorizou, levantamento no alto. A tentativa no alto, tirou a zaga, botou, desvia, acabou indo pela linha lateral. O Peixe também está mudando, viu? Rincon e Marcelinho são as alterações acontecendo também no time do Peixe. Nesse segundo tempo, a bola está rolando, o Corinthians vai perdendo pelo placar de 1-0. É a reta final da partida no Estádio Urbano Caldeira. Solta a bola um pouco mais à frente lá, corredor central. Vera recuperou, voltou, botou na entrada da grande área. A sobra fica de novo pela direita. Fagner recebe com Mosquito, vai invadir a grande área. Voltou para Fagner, levantamento para o Yuri Alberto. No meio do caminho apareceu a zaga. Corta a Derlan. A sobra fica pela direita aqui para Mosquito mais uma vez. O Corinthians tem com Fausto Vera. Prefere e voltou. A bola fica mais atrás ainda no ataque para o Félix. Pro Garro, levantamento lá na área, testou pro Vera, tentou pro Júlio Alberto. Apareceu o Gil, tira. Estica a perna, abre para Morenos um pouco mais à frente. Ele se perde. Guilherme fica pro Torres melhor. Abre do corredor central o time do Corinthians pro Garro. A tabela fica na frente, está no corredor central. Corinthians com dificuldade de completar uma jogada, mas as tabelas são boas. Chegando bem perto da entrada da grande área. Já estamos partindo, amigo torcedor, para a marca de 35 voltas do segundo tempo. Rojas na direita errou, a recuperação fica de novo no campo de defesa. Com essas bastante alterações, como é que fica o jogo para você, Hélio? Pois era, mas Duarte, tanto eu, você, capitão Hidalgo, achávamos que o segundo tempo desse jogo seria eletrizante, com o Corinthians buscando o empate e o Santos garantindo o resultado. O jogo caiu muito, tecnicamente caiu muito. O Corinthians fez várias alterações, o Santos fez alterações, mas o jogo em si não está agradando não. O Santos está um pouco melhor do que o Corinthians, mas não tem tranquilidade para fazer os gols. Eu acho que esse jogo poderia ter um pouco mais de intensidade, especialmente no ataque dos dois lados, porque do jeito que está, vai continuar nesse jeito aí, nessa maneira morna de jogar futebol, sem que os ataques apareçam e sem também que o meio de campo possa distribuir boas bolas para o ataque. Eu acho que o Pituca do Santos deveria ir mais à frente para poder encostar mais o atacante. Agora, aquilo que se esperava é que o Yuri Alberto entrou, mas não acrescentou nada até agora, porque ele passa uma má fase, viu, Jarbas? Muito bem, Guélio. As alterações no Santos, saindo Guilherme e Pituca. Entrando o Rincon, vou confirmar o outro do time do Santos que também está entrando. Nesse começo de segundo, nesse começo de entrada na área aqui pela direita, a falta vai ser cobrada mais uma vez. O Rincon está em campo. E o Corinthians tem lá, tá no ataque, vem lá o Coringão, busca o gol de empate de fora da área, olha o Maicon, levantou no segundo pau, a zaga do Peixe está atenta lá atrás, desvia, bota fora. Linha lateral, arremesso manual para o time do Corinthians cobrar, a cobrança foi feita pelo Fagner, ela fica mais atrás, olha o levantamento de bola na entrada, na grande área, o desvio, a bola tocou na zaga do Peixe e foi para escanteio. Foi para fora, escanteio, tá apontando a arbitragem, amigo torcedor, no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa, e você ligado na transmissão da Rádio Futebol. Felipe está dizendo aqui que está na moca ouvindo a gente. Alô, Felipe! Ô, meu garoto! Obrigado pela audiência, viu? Então, ó, saiu o Guilherme, entrou o Marcelinho, saiu o Pituca, entrou o Rincon. Nessas alterações acontecendo, o Ranieri saiu, entrou o Rian, o Hugo saiu, entrou o Fausto Velho. É quase o time inteiro trocado, né? O Hélio falou que o jogo ficou meio morno, né? Eu também fiquei nessa expectativa de que essas alterações iam dar mais gás no jogo, que os caras estão descansados, né? Só que o calor na Baixada é algo insuportável, viu? Claro que isso reflete dentro do gramado, né? Essa temperatura bastante alta. Olha o Caetano, levantou essa bola na área. O Torres esperava lá o lançamento. A zaga do Peixe! Na corrida, o Santos arranca na velocidade. Vai embora, livra-se da marcação e na sequência falta. Jogo, tá parado, é falta e tem amarelinho pro número 37 RA. E a chance era realmente de arrancada boa do Peixe, né?
passou por um, passou por dois, foi embora o Pedrinho levando todo mundo, né? Ele arrancou com muita facilidade pro lado esquerdo, mas aí foi parado pela defesa e parado pela falta. Tem gol, onde, Walter? Na Liga Arena, Jarbas, lá em Curitiba, o Atlético do Paraná sai na frente. Atlético 1, Cascavel 0. Do Paulista tem algum jogo começando, Walter? Novo Horizontino e Red Bull Bragantino já estão jogando há 12 minutos. Lá no Jorge Ismael de Biasi, Novo Horizontino, Red Bull 0-0. Muito bem, Valtinho, aqui de novo o Peixe está no ataque. O Santos vai vencendo pelo placar de 1-0. Alô, Júlio Barros! Júlio tá na Baixada curtindo a gente lá no Guarujá, meu garoto. Obrigado pela mensagem, na Enseada. É, tá lá curtindo, de frente pro mar, tomando uma. É isso? Essa foto é dele? Ô, Júlio, obrigado. Ô, meu, lá no interior a gente falava fazer fusquinha. É fazer fusquinha que o cara tá aqui com a foto? Um abraço, Júlio Barros, meu garoto. O Júlio é policial federal, você sabia? Não brinca com ele não, cara. Você tá louco? Tá de folga, Júlio? Um abraço, vem Yuri Alberto. Escapou de um, passou pelo giro na hora de bater, nem fazer, derrubado. Fica caído, a zaga corta, mas a sobra fica com o Corinthians, ainda com o Maicon. Maicon escapou da marcação dali, vai virar o jogo. Deixa a tabelinha curtinha de novo. Aparece lá o Vera, na tabela, abre pra Garro, botou por trás a zaga pro Fagner, condição bom, evitou a saída de bola no alto. João Paulo no alto, segura e não larga. E olha aqui, o Fagner escapou legal pela direita, hein? Deus do céu. Cruzamento aconteceu, mas lá no meio da, né, no meio da confusão saiu o João, no meio, e todo mundo segurou e largou. Não largou. Tempo vai passando, a Rádio Futebol marca. Você fica sabendo. Intel confirma, computadores com processadores Intel. Oh, esse calor tomou uma geladinha, né? Você gosta de chope, cerveja, né? O que você gosta? É? Pinga? Lá também tem, viu? Girando o placar em nome da Lux Color, a tinta da pintura inteligente. É aguardente, não fala pinga que é feio, é aguardente. Lux Color vai girar o tempo e o placar do Campeonato Paulista. Estamos agora com quanto, produção? 40. 40, segunda etapa. Cabo Mac gira o placar. 1 Santos 0 pro Corinthians. E você gosta de ouvir? Já tá no Rádio Futebol ao vivo. Pois é, sou eu. Cabo Mac Energia levando a série, girando o placar. 1 pro Peixe, 0 pro time do Corinthians. Partindo para o finalzinho já, hein? Já no finalzinho desse jogo, 41, 4 para acabar pela minha cronometragem. Vamos ver o que o árbitro coloca. Na direita o Peixe vem de novo, olha o Santos, levantamento na área. Tentou cruzar, olha aí o que está errando a zaga do Peixe. Fagner roubou, perdeu, voltou. A zaga fica com o Rouras para Yuri, dá um toque errado. A sobra fica na volta para o time do Peixe na corrida pelo lado esquerdo aqui, ó. Evitou a saída de bola, mas aí deu essa bola ao Pedrinho de presente para a saída do Cássio. Sai do gol para fazer a defesa. Pague bem que pague seguro. É banco, é maquininha, é completo. Lado direito, lá vem Rojas, parte para o campo de ataque, arranca mais uma vez. Yuri Alberto, pressionado, tabelou, voltou para a entrada na grande área. Pode bater daí, vai atirar para o gol, longe do gol, a bola saiu. Ela acabou indo pela linha de fundo, tiro de meta. Está apontando a arbitragem. Conta pra gente que lugar do Brasil você navega e curte a nossa transmissão esportiva do app mais interativo no Brasil. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Roberto. Roberto é de uma hamburgueria Combosa, cara. Eles fazem eventos na Kombi. Cara, o hambúrguer do cara é espetacular, viu? É. Ô, Roberto, um abraço pra você, cara. Ô, Roberto, depois do carnaval a gente conversa, filho. Uma hamburgueria móvel. É numa Kombi, eu aprendi a dirigir na Kombi. Ô, Roberto, sabia? Eu aprendi a dirigir numa Kombi, cara. Eu narrei futebol varzendo dentro da porta da Kombi aberta. É. Hamburgueria Combosa. Roberto tá ligado na transmissão. Abraço, meu garoto. Obrigado pela audiência. Lado direito, aqui apareceu o Yuri Alberto. Tentou, derrubado. O árbitro tá parando para apontar a irregularidade. Pague bem que pague seguro. As maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber do Brasil.
1 Santos, 0 Corinthians no estádio Urbano Caldeira. Está caído o número 18 do Peixe, atendido pelo departamento médico. Calma, vai lá, levanta, né? Espera a chegada do departamento médico. O Rincón, que entrou agora há pouco no jogo. Tá tudo ok com ele, a falta foi cobrada. O Peixe está de luz no ataque, na tentativa. Roubou-lhe a bola, o Corinthians vem para a resposta. O time do povo perde pelo placar de 1-0 no estádio Urbano Caldeira, na Vila Famosa. E você aqui, ó, na Rádio Futebol, o aplicativo no Brasil. Lançamento lá pro campo de ataque na esquerda. Fica caído o atacante, o Veras. Derrubada, a sobra fica pelo lado direito, mas aí na sequência, outra falta. Sem parar. O tag do pedágio, que é o melhor da categoria. Aqui você sabe, o futebol é ao vivo. Qualquer hora do dia, da noite, clicou aqui, só, nós só tocamos futebol. Você ouve. Você gosta. 24 horas com você. Rádio Futebol ao vivo. Pois é, é o futebol ao vivo, sem parar. O tag do pedágio, que é o melhor da categoria. Lado direito, Santos insiste na marcação. Falta. Jogo tá parado, a falta fica pelo lado esquerdo do campo de defesa. Vendo o jogo, curtindo o futebol, você tem fome de quem? Você sabe que ali é mais que um pedido. Ó, coloca aí no iFood aí, ó. Combosa Hamburgueria. Você vai ficar maluco, viu? Você que é da região de Sorocaba. Ali é assim, ó. Pediu? Chegou? É o finalzinho do jogo, amigo torcedor. Na Vila Famosa, Vila Belmiro, 45. Estamos chegando. Placar de 1-0 pro Peixe. Você aqui, ó. Fica lá no esquerdo, tentativa de sair jogando mais uma vez o time do Corinthians. Recebe, sai jogando. Não tem opção. Escapa de um, de dois, voltou, a tabela fica lá no esquerdo. Deixa mais atrás pro Torres. Torres recebe, domina. Vai pro levantamento. Vamos a 51 voltas. O Corinthians busca o gol de empate a todo custo, mas não é só o gol de empate, não. É uma reação. São 5 derrotas consecutivas, cara. Aí fica difícil, né? Aí fica difícil de ajudar, pelo amor de Deus, hein? Lado esquerdo, a saída vai ficar para o time do Peixe, arremesso manual. A arbitragem está parando para apontar a irregularidade, amigo torcedor. No campo de ataque, rola a bola pela esquerda, arremesso cobrado no alto. Morelos tentou, Vera pega o rebote, o Fausto Vera. Bota de perna esquerda, levantou na entrada da grande área, olha a sobra. Ajeitou, Garro vai levantar, voltou na área, a zaga cortou para a saída do João. Aquela raspadinha apenas para completar o Adelan para a saída do João, que saiu do gol para fazer a defesa no finalzinho do jogo. No finalzinho do jogo, Betano. Viva a melhor experiência em apostas. Internautas navegando comigo aqui, o Juliano. Juliano está dizendo aqui que é fanzaço da Rádio Futebol, é? E é, ele mora em onde? Em Itaperuna, no Rio de Janeiro, é? Ô, meu garoto. Torcedor do Flamengo, tá ligado aqui na transmissão. Um abraço, meu garoto. Ele tá vendo o jogo do Flamengo na TV, ouvindo a gente o jogo. É assim que ele falou? Tá vendo o jogo do Flamengo na TV? O Flamengo tá jogando com o Botafogo, né, Esportinho? Aqui vem pelo lado esquerdo de novo, tentativa do time do Santos. Voltou Schmidt, cortou pro Peixe. Abre de novo, corredor central, Rincón. Tentou recuperar, Fausto Vera, mas a falta. Jogo parou, o Rincón ficou caído ali, o jogo está parado. Novo Horizontino e Red Bull Bragantino, primeiro tempo 0-0. Muito bem, Valtinho, deixa eu mandar um abraço pro Léo. Léo mora em Guarulhos, no bairro Bom Clima. Ô, meu garoto, tem um amigo que mora no Bom Clima. Ele tem, sempre que pode, ouve a programação 24 horas, está gostando. Obrigado, Léo. Obrigado, meu garoto. Vem pro alto, bola solta. O Corinthians está no toco, no ataque, levantamento. Sobe a zaga do Peixe. Tira a sobra, fica para Michael. Mas aí quem aparece? O Aderlan. Abre lá, Morelos não consegue a recuperação. A sobra fica pro time do Corinthians. Final de partida, o torcedor do Peixe vai fazendo aí a festa, vai empurrando o time, amigo torcedor, nesse finalzinho de jogo. E você ligado na transmissão do APP mais interativo do Brasil. Olha aí, levantamento, mais uma falta. Opa, opa, falta. Jogo tá parado, falta no João Schmidt, bem pertinho da entrada da grande área, hein? Chegava com força lá o Rian. Jogo tá parado, é uma falta maravilhosa pro time do Corinthians, é uma oportunidade impressionante de empatar o jogo no estádio Urbano Caldeira da Vila Famosa.
a torcida do Peixe vai fazendo a festa com esse placar de 1-0. Afinal de contas, ganhando o jogo pelo placar de 1-0, né? Aqui a torcida, ó. É a torcida do Peixe! Torcedor é demais, né? Fala a verdade. Torcedor tá nem aí, né? Fala a verdade. É falta no meio da rua. É uma oportunidade imperdível do time do Corinthians empatar o placar. É a torcida do Peixe! 48, quase 49. Vai acabar o jogo na Vila. Expectativa na galera do Peixe, porque o Corinthians tem uma falta. Autorizou o 10 do Coringão na bola. Na bola, perna esquerda, tirou João Paulo e espalma o goleiro do Peixe. Uma pancada explodiu no peito do João, hein? E o Peixe vem para a resposta. Na direita, olha aí, lado direito, levantamento do cruzamento para tentativa de bater. O Nonato furou, escapou, o Pedrinho foi para pôr. Oh, mas que bola, se bate o cara de primeira ali, hein? Como diria Fiore Gigliotti, Deus do céu, torcida brasileira. Finalzinho do jogo, amigo torcedor. A torcida do Peixe não para um minutinho. Vai empurrando o time. Pelo menos para segurar esse placar de 1-0. Maico vem pelo lado esquerdo, vai fazer ligação. Garro, atirou para o gol. João Paulo! Espalmo, João. Sensacional, goleiro do Peixe. A bola aí no cantinho. Levantamento mais uma vez, segura o pau, sai João Paulo, João Paulo de novo, João. Que coisa impressionante, hein? Que coisa impressionante. Colocação do João na falta foi algo espetacular, né? João Paulo! Finalzinho do jogo, a torcida do Peixe segurando esse placar de 1-0. O árbitro vai pedir a bola, vai acabar o jogo no estádio Urbano Caldeira. Aqui pelo lado esquerdo, a saída de bola para o time do Corinthians. Estamos partindo para o finalzinho do jogo. O árbitro colocou 6 a mais. Estamos chegando a 51 voltas. Vai acabar o jogo, Voltinho. No Gilbertão, Princesa dos Solimões sai na frente. Princesa 1, Operário 0. E o árbitro pediu a bola. Vai acabar o jogo na Vila. Pita o árbitro. Acaba o jogo na Vila. 1-0, João Schmidt. Ah, tem cara que vai subir a serra a pé. Ah. Sou alvinegro da Vila Belmiro. Canta aí, ó. O Santos vive no meu coração. É o motivo de todo meu riso, de minhas lágrimas e emoção. Sua bandeira no mastro é a história de um passado e um presente só de glórias. Nascer, viver e no Santos morrer é um orgulho que nem todos podem ter. Ah, é o Peixe comemorando essa fantástica jornada do Paulistão desse ano, hein? A sua sorte de vencido, vencedor. O Corinthians, aos poucos, né, vai arrumando cada vez mais problemas o time. Bandeira que ensina, com fé e com ardor. Ah, a fantástica torcida comemorando a vitória pra cima. Não é uma vitória normal, né? É uma vitória pra cima do Corinthians e na Vila. Clássico sempre vai ser clássico. E de bola parada ganha jogo. No Santos pratica-se o esporte com dignidade e fervor. Seja qual for a sua sorte, de vencido, vencedor. Com técnica e disciplina, dando
sangue com amor. Pela bandeira que ensina lutar com fé e com ardor. Ah, meu garoto, é o futebol ao vivo. Pra você que navega no ar, da terra, no mar, no cantinho, qualquer nesse imenso globo terrestre. Eu vou fazer assim, ó, vou pro intervalo e volto já já. Já já os comentaristas falam no app da Rádio Futebol. Já já eu volto direto da Vila Famosa. Chegou a hora do intervalo. Pois é, o Santos venceu o clássico 1-0 pra cima do Corinthians. Muito bem, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Te informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então, é só teclar. www.radios.com.br www.radios.com.br. O mundo das rádios na tela do seu computador. Vai no sem parar? Chega de débito e crédito para abastecer. Experimente o melhor jeito de pagar no posto. Quem tem, não vive sem. Você conhece tudo que PagBank tem? Eu conheço as maquininhas com taxa zero que eu recebo dinheiro na hora. Eu conheço a conta rendeira, que rende mais sem eu fazer nada. Eu conheço porque aceita crédito, débito, Pix e alimentação. Eu conheço porque tem cartão de débito e crédito grátis sem análise. Eu conheço porque eu invisto no CDB e rende mais que a poupança. Tudo isso agora tem um nome só. PagBank. PagBank, o banco completo. Aposte nos seus esportes favoritos na Betano. Missões e bolões que rendem prêmios todos os dias, com as melhores cotações. Abra sua conta na Betano e receba até R$500 em bônus. Betano, aposte no que você acredita. Desde nossa fundação, em 1987, a Cabomac Forestieri vem se aprimorando para atender as mais altas exigências do mercado. Se destaca, pois conta com uma equipe que atende de forma personalizada e rápida cada desafio a nós confiado. Temos os menores prazos de entrega do mercado, tendo a maior parte dos produtos à pronta entrega. Todos os setores trabalham como um verdadeiro time vencedor, onde cada profissional em sua respectiva função está 100% capacitado, recebendo constantes atualizações com um único foco: superar sempre as expectativas e total satisfação de cada cliente. A Cabomac Forestieri sempre está lançando novos produtos. Fique por dentro de cada item que a Cabomac Forestieri desenvolve acessando www.cabomac.com.br. Solicite o contato de nossos vendedores, consultores e seja mais um cliente com total satisfação alcançado. Não mude de sintonia. Aqui toca. Lux Color tem uma linha completa de tintas e oferece somente produtos premium. É campeã em rendimento e cobertura e dá de goleada quando o assunto é durabilidade. Lux Color tem uma linha completa de produtos premium e super premium. É um time que só tem craque e só ganha de goleada. Você pinta mais com menos tinta e ainda embeleza e protege superfícies e ainda tem aquele suave perfume. Lux Color, a tinta da pintura inteligente. Jarbas Duarte está chegando aí, uma salva de palmas para o Jarbas Duarte, o maior locutor esportivo do Brasil. Virtus.ag, especializada em desenvolvimento de apps. Acreditamos que o futuro é hoje e quanto antes sua empresa fizer parte dele, mais à frente estará de seus concorrentes. Faça igual ao app Rádio Futebol. Japas Duarte, o melhor gol está aqui. Rádio Futebol, ao vivo.
Muito bem, estamos com 9h34 da noite na Vila Famosa. Para encerrar, Hélio Claudino, seu destaque final, Hélio. Estagiários do ar e meus amigos da Rádio Futebol. A equipe do Corinthians tentou segurar o Santos, tentou fazer de tudo, armou o jogo dominando pelo meio de campo, depois pela lateral ou pelas laterais, e acabou perdendo mais uma. É a quinta derrota do Corinthians no Campeonato Paulista. Quer dizer, um time que tem 3 pontos apenas com 6 jogos disputados está arriscando cair para a segunda divisão no próximo ano. O jogo foi parelho, foi bom, foi bem disputado. Um jogo tecnicamente sem muitas faltas, sem muitas reclamações. O árbitro dirigiu bem o jogo, deu cartão amarelo para quem realmente pediu e mereceu. E com isso, o Santos mostrando maturidade desse elenco novo, recém-contratado. Contrataram mais de um time e o Santos, através do Carille, acabou dando uma cara diferente ao Peixe. O Peixe está tranquilo, jogando sério, marcando bem, distribuindo bem a bola. Os atacantes aproveitando as oportunidades, boas bolas cruzadas na área. Então é um time maduro. Esse negócio de time cascudo é coisa de bobo. É um time maduro, o time do Peixe. E agora vai seguindo. Líder absoluto do Campeonato Paulista e já pensa no compromisso do próximo final de semana. Grande resultado para o Peixe. Mereceu. Foi mais coeso, foi mais tranquilo e soube aproveitar a única grande oportunidade que apareceu com João Schmidt cabeceando contra a saída do Cássio. Boa noite para todos os amigos do Brasil e amanhã estaremos juntos, né, Jarbas? Opa! Sempre juntos, Hélio! Não só na programação 24 horas, como também amanhã, Palmeiras em campo, Palmeiras e Ituano, 9 da noite amanhã no jogo. Nosso querido Walter Corrêa vai encerrar também. Deixa eu dar uma passadinha no nosso plantão interativo do APP da Rádio Futebol. Voltinho para fechar, Walter. Bem, Jarbas, Campeonato Paulista, Botafogo perdeu para a Ponte Preta 3-0. Nesse momento, o primeiro tempo de Novo Horizontino e Red Bull Bragantino 0-0. Daqui a pouco tem São Bernardo e Portuguesa, São Paulo e Água Santa. Amanhã, Mirassol, Santo André, Palmeiras, Ituano, Guarani e Internacional da cidade de Limeira. Na classificação do Grupo A do Campeonato Paulista, Santos 15 pontos. Palmeiras é líder do Grupo B com 10, ao lado do Ponte Preta ocupa a segunda colocação com 9. No Grupo C, o Red Bull Bragantino tem 8, o Mirassol 6. No Grupo D, o São Paulo, Novo Horizontino 10, o São Bernardo e o Botafogo 8. São as equipes mais bem classificadas. No Campeonato do Paraná, a equipe do Coritiba vai vencendo o Cianorte pelo placar de 1-0. O Atlético do Paraná vence o Cascavel pelo placar de 1-0. Daqui a pouco, a Rádio Cop News transmite o segundo tempo da partida Atlético do Paraná e Cascavel pelo Campeonato Paraense com a Rádio Brasil TV lá de Curitiba com o Sidney e toda a equipe. Ficamos por aqui, viu, Jarbas? Um abraço a todos, ao Hélio, um abraço também ao Hidalgo, ao Cláudio e a você, Jarbas Duarte, e a você, amigo, que esteve com a gente até agora. Forte abraço a todos e até amanhã. Amanhã tem mais, né, seu Jarbas? Amanhã tem mais, mas você volta na programação 24 horas da Rádio Futebol. Destaque final do Cláudio Rodrigues, o moço de Uberlândia. Muito bem, Jarbas. No meu destaque final, digo o seguinte: o próximo compromisso do Santos será domingo às 18 horas, na cidade de Mirassol, enfrentando a equipe da casa. E o Corinthians recebe em casa a Portuguesa de Desportos, às 16 horas. Grande abraço a você, aos amigos de jornada e a todos que estiveram conosco. Grande abraço e boa noite. Obrigado, Claudinho. Ô, Lorival, não tá fácil torcer pro Corinthians, hein, cara? Ô, Jarba, o que tá acontecendo com o nosso Coringão, Jarba? Cadê o já sabia? Abraço, Lorival. Bom ter você sempre com a gente aqui, viu, cara? Eu sei que quando eu abro a transmissão, Lorival já tá sempre navegando com a gente aqui. Bem, antes de encerrar com o Capitão Hidalgo, deixa eu dar mais uma passadinha aqui. Faltou mandar alô? Faltou mandar recado, hein? Ligado em Abadia de Dourados. Onde que fica? Minas Gerais, é produção. Abraço ao Felipe lá. Abraço, Felipe! Ô, meu garoto, obrigado pelas palavras também, viu? Ó, em Ortigueira, no Paraná, Jonas, tá dizendo que também é fã da Rádio Futebol.
tá triste com a derrota do Corinthians aqui. Em compensação, a Lucena e o Otávio estão felizes aí com a vitória do Santos. Mora em São Vicente, na Baixada Santista. O Rodolfo está dizendo aqui que ele é pizzaiolo numa empresa, num estabelecimento comercial em Guarujá. É pizzaiolo, tá ouvindo a gente lá. Ô, meu garoto, depois você marca o nome da pizzaria, dá uma passada aí para comer uma pizza de marguerita. É, o cara é pizzaiolo, viu? Opa, esse negócio aí, né? É bom demais, né? Pizza, né? Fala a verdade. Fala a verdade. Quem mais? Quem mais mandou? O Tancredo, o que é presidente, né? O Tancredo e o Olegário estão ouvindo a gente, sabe aonde? Ô, Tancredo! Tancredo e Olegário estão em Rio Claro. Eles trabalham num posto de gasolina. Vai fechar agora às 10 horas. Eles estão ouvindo lá a programação. Um é santista, o Olegário é santista. E o outro ouvinte, ele é torcedor do Corinthians. O Olegário. O Rodrigues Alves está dizendo que também curte sempre a programação 24 horas da Rádio Futebol. Ele está em Salto da Divisa, Minas Gerais. Ô, corintiano lá ligado, hein? Corintianíssimo ligado aqui na programação da Rádio Futebol. O Pedro Alves. Pedrinho, obrigado pelas palavras aí, Pedro. Aliás, o Pedro faz tempo que não mandava mensagem pra gente, era no histórico aí do ano passado, só, né, Pedro? Ô, Pedro, você sumiu, Pedro. Abraço pra você, obrigado aí. Pedro mora em Torre de Pedra. É uma cidade que fica na marginal da Castelo Branco, né? Perto da Varé, aqueles lados ali, não é? É, já passei ali. Cidade Torre de Pedra. Tem uma pedra, torre lá. Legal, legal também. Obrigado, meu garoto. Quem mais? Hein? Jonas, Vicente e Anacleto estão torcendo aqui pro Corinthians e estão em Tremembé, interior de São Paulo. Alô, Tremembé! Obrigado também aí para estar com a Plepê ligado. Eles estão trabalhando nesse momento. Em Utinga, na Bahia. O Felipe está dizendo que ele e o Ari também estão trabalhando e curtindo a programação da Rádio Futebol, o aplicativo do Brasil. Na 9 de julho, em São Paulo, num prédio na portaria, está o Luceno. É isso? Luceno. Ô, Luceno, um abraço, bom trabalho aí, cara. Na 9 de julho, em São Paulo, bem centrão de São Paulo, né? Ali no Conjunto Nacional, o Zé Carlos está dizendo que ele trabalha numa agência de propaganda e está trabalhando agora. Opa, meu garoto, eu sempre brinco aqui com os nossos companheiros, viu? Que antigamente, quando a gente trabalhava, né? A gente trabalhava, portanto, no rádio, dificilmente, né? Dificilmente que a gente conseguiu ouvir um AM na Paulista, né? Ali no Conjunto Nacional, tem muita audiência ali, viu? É o futebol ao vivo, para você que navega no ar, na terra, no mar ou no cantinho qualquer nesse imenso globo terrestre. Enquanto eu espero aqui a opinião do Hidalgo, deixa eu ver, votou Poranga. A Joana está dizendo aqui que é fanzaça da Rádio Futebol e torce pro Corinthians. Abraço, Joana. Vargem Grande Paulista. O Vicente também está curtindo lá, torcedor do Corinthians. Ele falou, Gerba, mas onde vão parar? É verdade, cara. Não tá fácil pro seu time, não tá fácil. Milton Neves que brincava que era fácil torcer para um time, né? Eu vou inverter isso aqui. Não tá fácil para torcer pro Corinthians, né? Em Taquaritinga, interior de São Paulo, João Carlos está dizendo aqui que torce também pro futebol ao vivo e sempre acompanha as transmissões esportivas da Rádio Futebol. Obrigado, hein? Obrigado pelo carinho da audiência, viu? Mais um ouvinte. Faltaram quantos aqui? Tupã, interior de São Paulo. Opa, Tupã. Grande saudade de Tupã, viu? Quem é que está ouvindo a gente lá? O Ivo e a Ana Cláudia. São torcedores do Corinthians que estão curtindo a nossa transmissão. Estão lá terminando o trabalho junto com o filho. Estão ouvindo lá. Vai atrapalhar o garoto com o telefone ligado aí, né? No jogo, né? Em Tupã, interior de São Paulo. Abraço a todos aí. Obrigado pelo carinho da audiência. Sempre a gente manda a notificação, né? Eu não sei se quando você baixou o aplicativo, é até importante isso como informação. Quando você baixou o aplicativo, veio uma mensagem de notificação. Às vezes a coisa vem tão rápido, a mensagem, você fala lá não, né? Às vezes você não quer. É que ali vem uma mensagem de notificação. Você quer notificação ou não, né? Ali tem um clique para você colocar sim ou não. Então se você colocou sim, beleza, você sabe antecipadamente os jogos que vamos transmitir, ou pelo menos uns 10 minutos antes da gente entrar no ar. Agora, tem gente que não gosta, né, da notificação, porque esse jogo acabou agora 9 e pouco, né, 9:35,
Mas às vezes o jogo acaba por volta de meia-noite e aí vai uma notificação para todo mundo. Acabou o jogo na Vila, o Santos venceu o Corinthians 1-0, entendeu? E aí toca na cabeceira daí da sua cama, né? No seu criado mudo, e não é legal. Então, vale a pena você também não quiser aí, não tem interesse de ter a notificação das transmissões do app da Rádio Futebol. Mas sempre é legal, porque aí você fica sabendo de tudo nas transmissões esportivas. Bem, Capitão Hidalgo, o Santos venceu na Vila, Hidalgo. Hein? Viu, Jarbas, quando eu descobri, eu estava falando para mim, né? Fiz um grande comentário, viu, Jarbas? Mas para mim, a coisa não deu certo. Mas agora deu. É o envio dessas informações, comentário final. Mas prevaleceu tudo aquilo que foi dito. Segundo tempo, naturalmente, iria dar uma caída. Isso é uma questão de ordem física. A correria de primeiro tempo foi espetacular. Cansaram a bola. Ninguém parou em campo, nenhum jogador. Corresponderam. Como espetáculo, foi muito bom para início de ano. E coube ao Corinthians ganhar este clássico por 1-0 no primeiro tempo, a 30 minutos, com o Santos, o jogador, o volante, né? Schmidt, que subiu mais do que a zaga da equipe corintiana e fez o gol. O Corinthians tem que arrumar rapidinho esse fechamento de área, porque os dois garotos têm dificuldades para rebater uma bola e todos os atacantes têm sido mais felizes. Eles são baixos, me dá a impressão que eles são baixos, ou eles não têm impulsão, e o Corinthians sofre muito com isso. Houve uma melhora do Corinthians e o Santos está, eu digo, atravessando um momento que há muitos anos nós não vimos, né, Jardim? Há muitos anos. Portanto, caiu 1-0, ficou 1-0 para o Santos. Muita coisa vai acontecer. Esse é o recado que a gente pode dar desse momento, viu, Jardim? Muito bem, falou o Capitão Hidalgo no encerramento da nossa transmissão aqui, onde o Santos venceu o Corinthians pelo placar de 1-0 nessa sexta rodada da temporada 24 do Campeonato Paulista. Bem, com isso, vamos colocando um ponto final da nossa transmissão esportiva aqui na Rádio Futebol. Você sabe que as nossas transmissões, em nome da Luxcolor, a tinta da pintura inteligente, Cabo Mac, energia levada a sério, PagBank e PagSeguro, as maquininhas que revolucionaram a forma de pagar e receber no Brasil. Sem parar o tag do pedágio, que é o melhor da categoria. Localweb, líder em hospedagens e serviços da internet. Betano, viva a sua melhor experiência em apostas. Acordo Certo, negocie suas dívidas e ganhe vale bônus. Auto Center Brasil, loja de pneus e rodas, ali dá negócio. E TV Acontece. No Face e no Instagram, uma página dedicada à gastronomia de Sorocaba. E também em nome dos vídeos geolocalizados, o mundo te vê num clique, no máximo em dois. A partida acabou! Pois é, Corinthians perdeu, Santos venceu 1-0 na Vila. A transmissão do futebol fica por aqui. Na sequência, programação normal nas emissoras que integram a rede FPI. Na Rádio Futebol, 24 horas no ar. Até a próxima jornada esportiva. Tchau, fecha aí, Nilson Ribeiro. Muito bem, meu caro Jarbas Duarte. Até a próxima jornada com o melhor jogo da rodada. De se ver mais.
Bem, vamos falar do Palmeiras. É, o Allianz Parque vai ter um probleminha aí no gramado, mas vai ser resolvido, né? Essa próxima matéria que vem aí, esse conteúdo, eu estava analisando antes de colocar aqui no ar. O cara me deixou envergonhado, porque ele fala grosso, bonito. Vamos ouvir aí. W Torre colocou.